Muito boa tarde para você que nos acompanha aqui no canal do YouTube da Federação de Futebol do Distrito Federal, a FFDF TV. Estamos juntos para acompanhar mais um grande jogo do Candangão BRB 2024. Sexta rodada, estamos aqui no estádio Abadião, em Ceilândia. Daqui a pouco a bola rolando para Ceilândia e Paranoá, dois times aí entre os quatro primeiros da competição, duas grandes campanhas e se enfrentando aí nessa busca por uma vaga nas semifinais do Candangão BRB 2024. Eu sou o Antônio Lacerda, vou acompanhar com você todas as emoções desse jogo. Ao meu lado aqui, trazendo a sua análise, os seus comentários, Danilo Queiroz. Muito boa tarde, Danilo. Fala, Antônio, boa tarde para você, boa tarde para as torcidas de Ceilândia e Paranoá. Vamos acompanhar mais um jogaço aqui do Candangão BR 2024 na FFDF TV. Como você falou, expectativa altíssima para mais um jogo importante em termos de classificação. Os dois times, tanto Ceilândia quanto Paranoá, estão brigando por vaga nas semifinais. São dois times que estão chegando com ótimos resultados nesse início de Candangão BRB 2024. E vamos jogar aqui no Abadião num confronto diretíssimo por classificação, né? Já está na sexta rodada, já estamos chegando perto aí do momento derradeiro dessa primeira fase, que é onde os times vão definir aí quem vai passar para as semifinais, quem vai acabar rebaixado. Ceilândia e Paranoá estão brigando por classificação, então é importante demais os times ganharem essa partida aqui. Os dois estão cientes dessa necessidade, tanto é que vão repetir o time, vão tentar apostar no entrosamento para tentar surpreender o adversário. Expectativa altíssima, promessa de jogão, e a gente vai acompanhar de pertinho aqui para levar todas as emoções para o nosso telespectador que está acompanhando aqui na FFDF TV. Maravilha, e o pessoal já acompanhando aqui com a gente também, já participando da nossa transmissão, o Coca-Cola tá aqui, ó, e também o Ricardo já participando, já mandando sua mensagem aqui no nosso chat. Você que tá aqui com a gente, mande a mensagem, participe com a gente, venha aqui acompanhar o Candangão BRB 2024. O João Paulo Nunes está com a gente, está lá na beira do gramado, vai trazer aí as informações lá do campo. Muito boa tarde, João Paulo. Muito boa tarde, Antônio Lacerda. Boa tarde, Danilo Queiroz. Boa tarde a todos ligados na telinha da FFDF TV. Estamos aqui para mais um jogo, né, Antônio? Jogo, terceiro jogo da sexta rodada, né? O Candangão já está chegando aí na sua reta final. E como o Danilo deu ênfase, é um confronto direto, né, na parte de cima. As equipes separadas por apenas um ponto. O Ceilândia que vinha a única equipe 100%, mas foi goleada, né, pelo Capital na última partida. E o Paranoá é uma das equipes que continua invicta na competição, né, vindo de uma vitória por 1-0, vitória magra para cima do Santa Maria por 1-0. Né, as equipes que têm vários destaques, né, tem o Romarinho pelo lado do Ceilândia com 6 gols, que é o terceiro maior artilheiro do Brasil. Né, então, mostra muito essa força ofensiva o Ceilândia, e o Paranoá com a sua força defensiva, né, tem a terceira melhor defesa da competição com 6 gols sofridos, mesmo número da equipe do Ceilândia. Maravilha, aí portanto as primeiras informações com João Paulo Nunes, mas a sexta rodada começou na quarta-feira de cinzas, já tivemos 2 jogos acontecendo nesta sexta rodada do Candangão BRB 2024, na quarta-feira à tarde, Brasiliense e Real Brasília, à noite, Samambaia e Capital. Vamos acompanhar os gols dessas duas partidas. Sube o André Martins, briga Lila, insiste na jogada com a Brasília, se apresenta ali pela beiradinha, tenta o compasso, toque vindo do Tarta, Tarta na infiltração, pintou, limpou, trabalhou lá, vem Tarta no pé de ferro, caiu no meio, vem Tarta, é pênalti! Tá autorizado. Ele mesmo vai para a cobrança, faz o gol da vitória do Brasiliense. E à noite nós tivemos Samambaia e Capital, Capital vencendo por 1-0 também na quarta-feira. O Capital que chega a 16 pontos, abre bastante aí na liderança, né, Danilo? Esse jogo do Capital ele serviu mesmo mais para consolidar o Coruja, né? Que é o líder do campeonato disparado, tá com 16 pontos, tá com mais, independente do resultado aqui de Ceilândia e Paranoá, né? Que o Ceilândia é o segundo colocado, ele poderia ali chegar mais perto, mas assim, ele... Em relação a esse confronto aqui de Ceilândia e Paranoá, o jogo mais influenciado do Brasiliense sobre o Real Brasília. Foi aqui também no estádio Abadião, jogo da quarta-feira de cinzas, metadezinha da quarta-feira de cinzas. Foi muito importante o Brasiliense ganhar para jogar uma pressão também nesses dois times que vão jogar hoje aqui, né? Tanto o Ceilândia quanto o Paranoá, eles acabam sendo adversários diretos do Brasiliense. Como o Brasiliense já triunfou nessa rodada, então
Quem perder aqui, quem tropeçar aqui no Abadião na tarde desse sábado, vai ficar um pouquinho mais pressionado, porque o Brasiliense já está ali no retrovisor, né? Tá apertando essas duas equipes. Essa vitória, então, do Brasiliense acabou jogando mais pressão. O Capital tá navegando ali com toda tranquilidade, vai ser um dos times que, na minha opinião, vai chegar nas semifinais, né? Já está com 16 pontos, está muito bem encaminhado, mas a vitória do Brasiliense é o que realmente joga pressão em Ceilândia e Paranoá. É isso aí, jogo único neste sábado, este Ceilândia e Paranoá. Acompanhar juntos aqui na FFDF TV, o Ricardo Souza também com a gente, Josuel da Cruz, Josuel lá em Cuiabá, o Ricardo no Maranhão, morou 20 anos aqui em Ceilândia e está acompanhando o Candangão lá no Maranhão. Muito obrigado a vocês que vão chegando, vão mandando a sua mensagem. E agora nós vamos falar dos jogos de amanhã. Amanhã nós temos Santa Maria e Gama, este jogo no Bezerrão, às 3h30 da tarde, às 4h, Ceilandense e Planaltina. São os dois jogos que vão fechar aí, portanto, esta sexta rodada do Candangão BRB 2024. Mas voltando a falar aqui de Ceilândia e Paranoá, mais cedo, João Paulo Nunes conversou com o técnico da Cobra Sucuri, o Agnaldo Liz, falou com a gente, vamos ouvi-lo. Boa tarde, estamos aqui com o treinador do Paranoá, Agnaldo Liz. Agnaldo, o Paranoá segue invicto na competição, hoje mais um confronto direto, né? Nos confrontos que o Paranoá teve contra Brasiliense, né? E o Capital acabou empatando, né, em 0-0. Hoje você acha que é um jogo crucial para o Paranoá poder até encaminhar sua classificação ali no G4? É, o importante é a gente estar preocupado sempre com o próximo adversário, né, não somente com a questão de estar invicto ou não. O importante é somar pontos, né, e principalmente nos jogos que tem os confrontos diretos, a gente tem que matar. O nosso objetivo realmente é buscar esse resultado positivo diante desse adversário, que até então, até a última rodada, era o adversário que estava com 4 vitórias, estava na frente, né, teve uma derrota no último jogo, e agora a gente tem esse confronto aqui. O importante é a gente subir na tabela, buscar o mais rápido aí a nossa classificação. Então a gente encara como uma decisão, realmente, como tem sido lá no nosso grupo, toda e qualquer partida desde o início se torna uma decisão, e a gente trabalhou a cabeça dos atletas nesse sentido. Cada jogo é uma decisão para nós. Já passamos algumas, e agora outra decisão. Se preocupar com esse adversário, com um adversário forte, com uma mobilidade muito, muito grande aí do meio para frente, jogadores perigosos, ágeis, né, que vinham nas suas ações aí traduzindo em gols e conseguindo vitórias. Mas a gente sabe que é uma equipe bastante perigosa, bem treinada. Então a gente já tem um conjunto. A gente espera fazendo o nosso futebol que está sendo muito coletivo, futebol realmente não só dos 11 que jogam, mas sim um grupo, né? A gente tem aí nas substituições também, a gente mantém a qualidade, aumenta até a condição de volume de jogo, e isso tem nos ajudado a conseguir os resultados. Obrigado, Agnaldo, bom jogo. Obrigado, um abraço. Então esse foi o técnico do Paranoá, Agnaldo Liz. Ouvimos, portanto, o técnico do Paranoá, Agnaldo Liz. Não tivemos nenhuma entrevista com o pessoal do Ceilândia, optaram por não conceder a entrevista aqui para a transmissão. Mas o que você ouviu do Agnaldo Liz, o que esperado desse time do Paranoá, Danilo? O Agnaldo, ele foi muito no básico, né? Foi no padrão, falou que o jogo é importante, né? Que são 6 pontos no confronto direto. Talvez o que de mais interessante que ele tenha falado é ter admitido que realmente isso aqui é uma decisão, né? Ele sabe que o Ceilândia é um adversário direto por vaga, ele sabe que o Brasiliense já ganhou na rodada, que pode acabar colando no Paranoá em caso de resultado negativo. Então me chamou muita atenção nessa entrevista pré-jogo o Agnaldo admitir realmente que é um confronto direto, né? A gente vê muitas vezes os técnicos fugindo disso, falando que o jogo, apesar de ter sua importância, ele não define nada no campeonato, né? Eles falam muito que cada partida tem lá importância, mas não define, que tem outros jogos pela frente. O Agnaldo não, ele fugiu disso, falou realmente que esse jogo contra o Ceilândia tem lá a importância dele e que vai definir muita coisa, acho que a gente espera, né? Então espera um Paranoá que tente buscar o resultado mesmo fora de casa. O Ceilândia já é um time também que faz isso bastante, então a expectativa fica mais alta ainda para ver como é que esses times vão acabar se comportando em campo para tentar os 3 pontos.
Maravilha, vamos então às informações do jogo de hoje, começando aí com a arbitragem. O árbitro será Marcelo Rudá, assistente número 1, David Souza Santana, assistente número 2, o José Eliton Silva dos Santos, o quarto árbitro é o Felipe Cirilo da Silva. Você já vê as duas equipes aí no gramado, já se cumprimentando, cumprimentando a equipe de arbitragem, e o Ceilândia já escalado com o Thiago Santos, camisa número 1, 2 o Weasley, 3 Euler, meia dúzia Badjuga, 16 é o China, Júlio César 15, o Pedro Bambu tem a número 23, 10 Cabralzinho, 7 Kennedy, 20 Romarinho, 11 o Felipe Clemente. Esse é o time escalado pelo técnico Adelson de Almeida. Adelson de Almeida comandando, portanto, em mais um jogo a equipe do Ceilândia. Agora vamos à escalação do Paranoá, que tem o Alexandre no gol, camisa número 1, 15 Alanderson, 3 Luiz Fernando, 4 Dedé, Fernandinho tem a número 6, o Douglas Alemão é o 5, 8 Giovanni, 7 Wisman, 10 William Júnior. Daniel Guerreiro vem com a camisa número 14, com a 11, o Walter Bala. Se escalou o seu time, o Agnaldo Luiz Danilo. Mesma coisa das outras rodadas, né? Tanto o Ceilândia quanto o Paranoá estão repetindo o time. O Ceilândia tem a volta do goleiro Thiago Santos, né? Que estava com uma lombalgia na goleada sofrida contra o Capital, acabou não entrando em campo. E no Paraná chama a atenção o Daniel Guerreiro, né? Daniel começou como reserva nesse campeonato, começou a fazer gol atrás de gol. Ele, inclusive, com 2 gols, é o jogador que mais marcou depois de entrar no jogo, né? Depois de sair do banco de reservas. Então ele realmente ganhou essa vaga como titular, vai ter uma oportunidade de ouro de mostrar resultado aqui contra o Ceilândia, num jogo muito importante. Daniel Guerreiro começando como titular. Ceilândia naquele time que a gente já conhece, tá com os 11 jogadores que vem jogando nessa largada de campeonato candango, que fizeram um bom início, ganharam as 4 primeiras partidas, acabaram perdendo para o Capital numa partida que para mim foi um fora da rota, né? Foi um resultado que estava totalmente fora da curva, aquele 5-1. Vamos ver como é que o Ceilândia vai ter se recuperado durante a semana, né? Vai ter que mostrar aqui no Abadião, diante da torcida. O Abadião está começando a ficar lotadinho aqui, de um lado a torcida do Paranoá, do outro a torcida do Ceilândia. O Ceilândia vai ter que mostrar que esses treinos da semana fizeram o time esquecer a goleada sofrida para o Capital, né? Vamos ver que se realmente em campo eles vão conseguir colocar isso aí em prática. Paulo Roberto está aqui com a gente, assistindo lá do Paranoá, Natanael também, mora em Araxá, já morou bastante tempo aqui também, foi criado na Ceilândia, ele falou. O Daniel Carneiro também com a gente, torcedor do Gama, mas está aqui acompanhando o jogo dos adversários. O OPH Silva, lá de Padre Bernardo também, Guilherme Borges, pessoal acompanhando aqui com a gente. Daniel Santiago, Wellington Oliveira, Guilherme perguntando cadê o Bosco. O Bosco está no banco do Ceilândia, o camisa número 5, Bosco. Muito obrigado a todos vocês que vão chegando, mandando sua mensagem. Compartilhe o link da nossa transmissão. Deixe aí também o seu like. Olha, já estamos aí com 39 likes, vamos lá, hein? Vamos chegar a 150 likes só nesse primeiro tempo, hein? 260 pessoas já assistindo aqui com a gente. Dá pra gente chegar tranquilo aí a 150 likes só nesse primeiro tempo. Vamos juntos aí nessa meta. Não custa nada, você deixa o joinha aí pra gente. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Tem uma observação aqui, né? Vendo o Ceilândia entrar em campo. O Ceilândia nos passou que o Weasley seria titular na lateral direita, né? Mas quem está aqui no campo é o Paulinho, que inclusive está com a camisa número 2. Então troca aí na escalação do Ceilândia. O Paulinho quem está em campo com a camisa número 2 e não o Weasley. Mudança aí, portanto, na equipe do Ceilândia de última hora, João. Se você até puder descobrir se houve algum problema aí com o Weasley. É, vou tentar confirmar aqui com a assessoria do Ceilândia. A gente já vai vendo aí os últimos procedimentos ali para que a bola role daqui a pouquinho para você acompanhar aqui com a gente. Na FFDF TV, Ceilândia e Paranoá, os dois times aí, como eu já disse, vem brigando lá na parte de cima da tabela, estão entre os 4 primeiros. O Brasiliense que já jogou na rodada, como já destacou aqui o Danilo, chegando ali perto na 5ª posição, já está 1 ponto atrás do Paranoá. Já vai ajeitando a bola ali a equipe do Ceilândia, quem vai dar a saída de bola. Eufrásio lá em Uruaçu também acompanhando. Rápido nesse momento, indica ali 1 minuto de silêncio. Vamos respeitar.
Chegou a hora! Bola rolando para Ceilândia e Paranoá. Candangão BRB 2024, sexta rodada ao vivo para você, direto do estádio Abadião. Primeira saída de bola ali do Ceilândia, já chegou cortando o Fernandinho. Briga pelo meio ali o Giro César. A bola vai sobrando, vai avançando com ela o China. Tem espaço ali pela esquerda, o Romarinho já passou na frente. China olhou para a área, tentou o cruzamento. Clemente dominou, chegou rasgando ali o Dedé para fazer o corte. Bola sobra com o Ceilândia, Pedro Bambu, ficou sentindo ali o Daniel Guerreiro. Paulinho trabalha o jogo com Kennedy, Marcelo Rudá já para o jogo ali para ver a situação do atacante do Paranoá. Daniel Guerreiro está caído por ali. Luiz Basso também aqui com a gente, família do Meia Rafinha do Paranoá acompanhando o jogo também. Lindomar, chefe da segurança, grande Lindomar, abraço. Daniel Nascimento, Fernando Silva aqui, campeonato. Esse é o Candangão BRB 2024. Olha o Paulinho colocando a bola na frente, chega brigando ali o Cabralzinho, afasta a defesa com o Luiz Fernando. Já chega a primeira bronca ali do Marcelo Rudá. Já conversando ali com o Kennedy, também com o Fernandinho. Paulinho vem para recolocar a bola em jogo. Já busca ali o Felipe Clemente, ele tenta o domínio, devolveu para o Paulinho, colocou na área, segunda trave. Bola vai passando por todo mundo, vai ficando com o Romarinho de bicicleta para o meio da área. Ajeitou ali o Clemente, bola para o Kennedy, bateu para fora. Tiro de meta para o Paranoá, primeira chegada perigosa do jogo é do Ceilândia. Dentro das expectativas, né? O Ceilândia jogando em casa, tá com apoio massivo da torcida aqui no Abadião, tem que tentar mostrar desempenho dentro de campo, né? O time tá tentando responder já a torcida nesses primeiros minutos. Primeira chegada, o Kennedy acabou pegando mal, 0-0. Trabalha no campo de defesa o Paranoá, Luiz Fernando. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Para essa partida, a diretoria do Ceilândia fez uma ação social bem bacana, onde o torcedor trazendo um kit de material escolar ou um material selecionado avulso ganharia o ingresso em troca. Então, a ação pensando na volta às aulas, né, da criançada, principalmente as crianças mais carentes. Grande ação realmente da equipe do Ceilândia. Olha o Fernandinho tentando chegar ali pela esquerda, bloqueado pelo Paulinho, volta o jogo, trabalha com o William Júnior, inverteu a bola lá para dentro da área, vai chegando para o Isman, já subiu a bandeira, impedimento marcado ali no ataque do Paranoá, primeiro impedimento do jogo. Posse de bola, portanto, que favorece o Ceilândia no seu campo de defesa. Antônio, vai. Diga, João Paulo. Outra curiosidade também nesse confronto do retrospecto entre Ceilândia e Paranoá é que o Paranoá nunca venceu o Ceilândia, né? São 16 jogos desde 2004 e são 14 vitórias do Gato Preto e 2 empates, nenhuma vitória da Cobra Sucuri. Então o Paranoá vai tentar acabar com esse retrospecto. Mas quem vem chegando agora é o Ceilândia, Cabralzinho colocou na área, buscando ali o Clemente, passe foi forte, Luiz Fernando protegeu, o Clemente ainda tocou na bola, tiro de meta que favorece o Paranoá. O João Paulo falou aí desse histórico, 14 vitórias do Ceilândia, 2 empates. Os dois times que, além, né, do Campeonato Candango, já se enfrentaram também pela Série C do Brasileirão, foi lá em 2005, quando a Série C era a última divisão nacional, né? As duas equipes se enfrentaram com 2 vitórias do Ceilândia naquela ocasião. Muito curioso esse retrospecto dessa partida, né? Eu quando vi, eu confesso que eu até chequei ali de novo para ter certeza se realmente o Paranoá nunca tinha ganho do Ceilândia, né? Ainda mais nessas últimas temporadas que o Paranoá tá chegando forte. Ano passado perdeu de 3-0 pro Ceilândia na primeira fase, né? Então, o Paranoá, além da dificuldade do confronto em si, que é confronto decisivo dentro do G4, tem essa questão do tabu, da história para romper hoje. E vai trabalhando no campo de defesa. O goleiro Alexandre distribui a jogada ali com o Luiz Fernando. Chega o Clemente na pressão, Giovani. Volta a bola até o Alexandre. Dedé. Giovani encosta a bola para ele. Vai chegar o Kennedy ali na marcação. Ele buscou o passe à frente. Deu certo a jogada. Tentativa do lançamento. Bola chegava ali na ponta. Chegou cortando de qualquer jeito ali. O Paulinho colocou essa bola para fora. Antes que ela chegasse no Walter Bala. Fernandinho cobrou com Giovani. Chega o Paulinho na marcação, aparece para a tabela o William Júnior. Giovani de novo. Volta o jogo, busca ali o Douglas Alemão, ele tenta o lançamento. Boa bola lá na ponta. Tentativa não deu certo com o Alanderson. Recupera a posse de bola o Ceilândia. Depois a bola desviada ali pelo Júlio César pela linha lateral. Ela volta para o Paranoá.
Grande abraço para o meu amigo Sula aqui acompanhando também. Obrigado pelos elogios, meu amigo. Olha o Daniel Guerreiro, vem chegando ali pela direita. A bola para dentro da área, vai passando ali pelo Walter Bala. Quem aparece é o Pedro Bambu. Kennedy ajeita ali para o Paulinho. Recua até o goleiro Thiago Santos, que está de volta ao time. Despacha a bola para frente. Fernandinho foi no corpo ali, o Kennedy. Falta marcada, posse de bola do Paranoá. Aproveitar para mandar mais abraços aqui para o Raimundo Júnior, também acompanhando com a gente. O JPzinho também, jogo perto. Muito obrigado a todos vocês. Lembrando, compartilha o link da transmissão, manda no grupo da família, dos amigos, pessoal que gosta de futebol. Chama todo mundo para acompanhar o Candangão BRB 2024. Deixe seu like na transmissão, nossa meta aí 150 likes. Já estamos quase na metade aí, hein? 150 até o final do primeiro tempo. Alemão. Buscou a bola ali com o Fernandinho. Fernandinho não conseguiu evitar a saída pela linha lateral. Já chega ali o Paulinho. Tenta a bola na frente ali com o Clemente, desvia de cabeça. Luiz Fernando briga pelo alto ali, leva melhor em cima do Cabralzinho. Estica a bola para frente, Badiuga responde. Pedro Bambu toca de cabeça. Douglas Alemão chega, tenta colocar a bola no chão, sofreu a falta ali na chegada do Cabralzinho. Posse de bola do Paranoá. Ajeitou ali o Dedé, trabalha no círculo central, busca o Giovani. Já faz o lançamento, boa bola na ponta, buscando o William Júnior. Vai chegar o China na marcação. O William Júnior prendeu. Tenta o drible ali para cima do China, vai levando. Chega na cobertura ali o Júlio César para fazer o corte. Aí o China ficou com a sobra. Já tentou passar a frente, é para o Romarinho. Vai para cima da marcação do Dedé. Foi na velocidade o Romarinho. Partiu pela esquerda, insistiu. Dedé tomou a frente, recupera a bola para o Paranoá. Na sequência jogou ali em cima da marcação para ficar com arremesso lateral. Ação inteligentíssima do Dedé, né? A gente sabe que o Romarinho gosta desse tipo de jogada, de pegar a bola, partir em velocidade. O zagueirão do Paranoá foi muito inteligente nessa cobertura, conseguiu ainda ganhar o lateral ali. É isso aí, pessoal, tá falando no microfone aqui, tá na torcida do Paranoá? Não, tá exatamente no meio do campo, entre as duas torcidas. A torcida do Paranoá é barulhenta, né? Eles estão aqui do lado com tambor aqui, fazendo muito barulho desde antes da bola rolar. É, o tambor do Paranoá tá mais perto que o do Ceilândia, que tá lá atrás do gol. Thiago Santos, despacha a bola para frente, vai subir ali o Romarinho, toca de cabeça, na sobra o China. Coloca a bola no chão, se livra da marcação, vai carregando ali pelo meio, China. Observou a passagem do Pedro Bambu, preferiu tocar mais curto ali com o Cabralzinho. Faz o lançamento buscando o Paulinho, a bola foi forte demais. Sai pela linha lateral, posse de bola do Paranoá. O Everton Pedroso também com a gente, Jurandir Lobo, Antônio Pereira, Vanessa Cristina, mãe do Clemente também aqui sempre acompanhando com a gente, muito obrigado. O Everton lá em Riachinho, Minas Gerais, obrigado a todos vocês. Daniel Marques também já chegou por aqui, tentou sair ali o Fernandinho, bola desviada, volta para o Paranoá. Aí Fernandinho, encosta ali o Giovani. Walter Bala, distribui a jogada, Douglas Alemão com espaço, vai avançando no campo de ataque, abriu a jogada ali pela direita, tentativa do Wisman, passando ali no meio de dois, ficou sem a bola, recupera o Ceilândia que vai na velocidade do Romarinho mais uma vez, de novo ali pelo lado esquerdo, o Cabralzinho já encostou, Romarinho prende, Cabralzinho passou na esquerda, agora sim, bola para ele, tem a chance do cruzamento, Douglas Alemão fechou o espaço, ele volta a bola até o Romarinho, Júlio César pede pelo meio, recebe. Volta a bola, busca ali o China. Romarinho. Dedé saiu ali na marcação, tenta tocar na bola. Romarinho protege bem. Volta o jogo no círculo central. Busca ali a participação do Euler. Já toca de lado ali para o Badiuga. Badiuga prende ali, ficou sem opção de passe. Volta o jogo no campo de defesa com o Euler. Espera a volta ali do Badiuga também para o campo de defesa. Vai trabalhando o Ceilândia. Bola recuada agora até o goleiro Thiago Santos. Avança o Euler. Lançamento buscando o Romarinho. No meio do caminho tem o corte. Alanderson tocou de cabeça. Bola cai nos pés do Júlio César.
Romarinho recebe de novo na esquerda. O Clemente já passou lá dentro da área. Romarinho levou para a linha de fundo, tentou o cruzamento. A bola bateu na marcação do Alan Anderson. Afasta de qualquer jeito o Dedé, coloca essa bola para fora. É lateral para o Gato Preto. Ajeitou ali o Clemente. Bola despachada ali para frente. Giovani faz o corte dentro da área. Briga o Cabralzinho, toca na bola. A sobra vai ficando com Douglas Alemão. Abre a jogada na esquerda. Busca ali o Fernandinho com espaço para avançar. O Walter Bala já passou, ele preferiu. Passe pelo meio, ficou curto. O Pedro Bambu faz o corte. Aí o Kennedy. Segura a bola ali, tem marcação do William Júnior, tabela com Clemente, Paulinho passou na direita, bola para ele, tem a chance do cruzamento, colocou, bola na área por baixo, vai sobrando para o Júlio César, quem fica com a bola é o Paranoá, não conseguiu dominar ali o Júlio César. Giovani fica com a bola, tentou avançar para o campo de ataque, antes sofreu a falta ali na chegada do China, posse de bola é da Cobra Sucuri. O time do Paranoá está bem compacto atrás, está bem recuado, mas também cria dificuldade que na hora que precisa sair para o contra-ataque, o time não tem tanta opção, né? Nessa que a gente, o Giovani sofreu a falta agora, só tinha o Daniel Guerreiro aqui no círculo central, mais próximo, né? Em condições mais favoráveis para receber a bola. O time tem que ter essa consciência, vai marcar em bloco atrás, ok, mas também tem que ter os jogadores para sair puxando o contra-ataque em velocidade, que parece que o Ceilândia vai ficar um pouco mais em cima nesse jogo. E Danilo, um detalhe, né, na consistência defensiva do Paranoá é que o Paranoá começou o campeonato com a dupla de zaga entre Henrique e Jefão, né? A partir do jogo do Brasiliense, formaram a dupla de zaga Luiz Fernando e Dedé, e essa dupla desde então está sendo titular na equipe do Agnaldo Liss. Olha, a bola esticada na frente é para o Daniel Guerreiro, chegou disputando ali, acabou perdendo a bola na sequência. Tira ali o Euler. Romarinho foi para o chão, falta marcada. Vendo o início até com muitas faltas, mas tem outra curiosidade dessa partida, é que ela está colocando frente a frente os dois times mais disciplinados do Candangão, Antônio. O Ceilândia recebeu só 9 amarelos até agora, o Paranoá só recebeu 11, nenhum deles teve jogador expulso. Então o Marcelo Rudá, nesse quesito aí, não, provavelmente não vai ter muita dificuldade não, porque são dois times que jogam muito com fair play, muito disciplinados. E o Ceilândia trabalha ali com Kennedy, perdeu a bola para o Fernandinho, insistiu na jogada, briga, retoma. Fica com a bola ali o Kennedy. Pressionado, deixa ali para o Pedro Bambu. Organiza ali o capitão do Ceilândia, Júlio César. Volta o jogo até o Badiuga. Miguel aqui com a gente, Zenilde, vovó do Walter Bala também acompanhando. Lá em São Mateus. César também com a gente, Correia, Sérgio Soares Correia. Pessoal do Camisas em Foco. Foi só você falar, Danilo. Saiu o primeiro cartão amarelo na chegada ali do Júlio César para cima do Giovani. Ainda bem que eu falei antes, né? Pelo menos não ficou feio a gente falar na hora que saiu o cartão amarelo do Giovani, que recebeu o amarelo do Ceilândia, que não tá pendurado, né? O único pendurado do Ceilândia é o Pedro Bambu nessa partida. Estamos aos 12 minutos. Primeiro amarelo do jogo do Júlio César, camisa número 15. Chega ali o atendimento, vai ajudando ali o Giovani. Bastante expressão de dor ali para o camisa 8 da equipe do Paranoá. O Júlio pegou forte também no Giovani, né? Realmente tem razão de estar sentindo dor. O cartão amarelo também foi bem aplicado, né? Mas também não tira muito, tanto que, de novo, a imagem na repetição, o Júlio César chegou com uma vontade absurda nessa jogada, né? Acabou sendo amarelado, mas também o Rudá está tentando controlar a partida, né? Embora sejam dois times disciplinados, esse jogo vale muita coisa em termos de G4, de classificação. É bom o árbitro ter o jogo na mão também. A gente fica de olho aqui também ali no banco, parece que já começa um trabalho de aquecimento ali, né, João Paulo, também. Preocupação já do técnico Agnaldo Liss, para caso o Giovani não consiga continuar aí, ele que é uma peça muito importante nesse time do Paranoá, tem mostrado isso ao longo do Candangão. É isso, Antônio, né? 3 jogadores ali já do Paranoá aquecendo, né? Mas o Giovani está sendo atendido ali e acredito que deve continuar, Antônio, porque o Giovani é uma peça essencial nesse meio de campo do Paranoá, um dos grandes destaques da equipe nessa campanha até então invicta. Então acredito que, né, pelo menos até agora, o Giovani deve tentar continuar, e é isso que está acontecendo nesse momento. Já se levantou ali, já recebeu o atendimento,
A princípio, segue na partida ali o Giovani, a gente sempre torce para as melhores condições físicas aí dos atletas. E ele já recebe ali a bola, trabalhando com o Dedé. Dedé inverte a jogada ali, busca a participação do Luiz Fernando. O Fernandinho já abriu na esquerda, bola para ele. O Kennedy vai chegando na marcação, ele tenta o lançamento para o Daniel Guerreiro. Chega ali na velocidade, ele contra o Euler. O Euler faz o giro, protege bem ali. Vai trabalhando a jogada, despachou Paulinho. Luiz Fernando toca na bola, não saiu. Giovani chega ali fazendo recuo até o Dedé. O João Arraes está falando aqui, viu, Danilo? A respeito do histórico do confronto, na Taça Brasília de 2004, Paranoá venceu as finais contra o mesmo Ceilândia, 3-0 e 6-2. Ah, legal, vou até dar uma conferida aqui também para pegar direitinho a data desse jogo, mas bem interessante, né? Que realmente me chamou muita atenção. Talvez a Taça Brasília não estava nesse histórico, então o Paranoá, pelo menos duas vezes, ele já ganhou do Ceilândia. Então, histórico de 18 confrontos. Despacha a bola ali o Thiago Santos, buscando o Romarinho. Parece o Alanderson para fazer o corte. Briga Douglas Alemão, a sobra do Cabralzinho. Faz o giro ali pelo meio, distribui a jogada buscando o Pedro Bambu. Kennedy recebe, Paulinho vai passando. Kennedy prefere o cruzamento, colocou na área. Alexandre passou por ele, Romarinho não dominou. A bola sobra para o Dedé, que tenta afastar. Bateu em cima do Romarinho. Na sobra, o Alanderson quem coloca para frente. Briga ali o Ceilândia, bola sobra ali com o William Júnior. Giovani. Douglas Alemão inverte a jogada, buscando a participação do Fernandinho. Chegou com perigo de novo o Ceilândia. Quase o Romarinho domina essa bola ali dentro da área, Danilo. Danilo já fala, porque vem o Paranoá chegando. Com o Fernandinho ali pela esquerda. Tenta o passe à frente para o Walter Bala. Também não conseguiu dominar, apenas tiro de meta, Danilo Queiroz. É, o Paranoá vai ter que ter trabalho dobrado, atenção redobrada ali com o Romarinho, né? Não é à toa que ele é o artilheiro do Candangão com 6 gols, é o único jogador até o momento desse Candangão que marcou em todas as partidas, né? Ele jogou essa, no caso, a sexta partida dele, tá com 6 gols. Antes da bola rolar aqui, a média dele era de 1.2 por partida. Então, todo cuidado é pouco. Dessa vez ele não conseguiu o domínio ali, mas o Paranoá tem que ficar ligado. Olha o Kennedy com espaço para avançar pela direita. Vai avançando o camisa 7 do Ceilândia. Passou o Pedro Bambu. Tentou um passe pelo meio. Desviou Clemente. Sobrou para o Romarinho. A batida, Alexandre. Cai para fazer a defesa o goleiro do Paranoá. Mais uma subida em velocidade do Ceilândia. O desvio ali do Clemente. A bola sobrou. O Romarinho fez o giro. Bateu. Tava firme ali para fazer a defesa o Alexandre. Agora é o Paranoá quem tenta sair, o toque de cabeça para o Daniel Guerreiro, já subiu a bandeira. Impedimento marcado no ataque da Cobra Sucuri. Mandar um abraço aqui para o Oze Silva, Márcio Alves, também para a Sônia Claudino aqui com a gente, tia do Walter Bala acompanhando também lá em São Mateus, Espírito Santo, Cauã Santos, Neiva Gonçalves lá de Belo Horizonte, Otávio Costa, todo mundo participando aqui, muito obrigado. É, Antônio. Oi. E nesse lance de finalização do Romarinho, o técnico Agnaldo não gostou nada do espaço que o Alanderson deu para finalização, né? Lembrando que o Agnaldo pode falar com autoridade, né? Que ele foi um grande zagueiro, né? Que jogou por Corinthians, Flamengo e grandes times de futebol nacional. Briga pela bola ali no meio. Quem leva a melhor é o Pedro Bambu. Toca pro Cabralzinho. Se livra da marcação do Douglas Alemão, tenta passar também pelo Daniel Guerreiro, teve desvio, a bola vai sobrando ali, o Alanderson chega fazendo recuo até o Alexandre. Não quis saber de brincadeira, chutou pra frente ali, não pegou muito bem na bola, ela ainda não saiu de campo, Cabralzinho briga. Na proteção ali, o Douglas Alemão fica com ela. William Júnior tentou a jogada ali pra cima do Júlio César, que desvia, lateral pro Paranoá. Detalhe do Alanderson é que ele tá pendurado, né? Junto com o Giovani, eles são jogadores pendurados do Paranoá. Às vezes no combate o zagueiro fica com isso na cabeça, né? Tô com dois amarelos, posso às vezes tomar mais um e acabar suspenso atrapalhando o time. Só agradecer aqui mais uma vez, né? O João Arraes, que trouxe a informação aí pra gente das vitórias do Paranoá. O Renato Baby também falando aqui, muito obrigado. Gabruga também, essa Taça Brasília deu um grande BO. Foi parar no tribunal, tá contando a história aqui pra gente. É, eu estava até vendo o retrospecto, tem até mais um confronto, Paranoá 5, Ceilândia 0, no segundo turno, além das duas finais. Então o Paranoá tem algumas vitórias aí, mas não ganha do Ceilândia também há um bom tempo, né? Aí o Giovani. Walter Bala trabalha com o Giovani. O William Júnior fez o giro, passe saiu errado, o Euler fez o corte. Cabralzinho estica a bola ali para o Clemente, vai tentar puxar o contra-ataque, mas o Paranoá está bem fechado ali, Luiz Fernando. Chega para fazer o corte. Aí o William Júnior de novo, tenta se livrar da marcação, chega o Pedro Bambu, toca na bola, Daniel Guerreiro de cabeça,
Tentou o passe ali no meio, o Wisman não deu certo a jogada, tira a defesa do Ceilândia. A briga por cima ali, o Douglas Alemão chegou cometendo a falta no Cabrazinho. Obrigado, Guilherme. Aí o Romarinho. Volta o jogo até o China. Badiuga. Vai trabalhando ali com o Euler. Encosta o Pedro Bambu, já recebe. Abre a jogada na direita, Paulinho pressionado pelo Walter Bala, consegue o passe à frente, Kennedy tenta a devolução, foi travado pelo Fernandinho. Quem fica com a sobra é o Walter Bala, trabalhando com o Giovani. Vai carregando a bola, o camisa 8 do Paranoá, a bola ficou para trás. Ficou de graça ali para o Kennedy, que já vai carregando no campo de ataque. O Paulinho abriu na direita, o Kennedy prendeu, agora sim, jogou a bola para o Paulinho. Vem ali na lateral da área, tem a chance do cruzamento, colocou na área, Clemente desviou. A bola vai para fora, é tiro de meta para o Paranoá. Mais uma chegada do Ceilândia, agora pela direita ali com bastante espaço, o Paulinho. Uma hora o Ceilândia vai conseguir guardar essas jogadas, né? O Ceilândia está insistindo nesse tipo de jogo, também já demonstrou uma certa aptidão para jogar em velocidade, enquanto o Paranoá está com muita dificuldade de sair de bola. O time está conseguindo tocar a bola bem nessa zona defensiva, mas quando passa aqui da intermediária, realmente está com poucas opções. O técnico Aguinaldo Lins vai ter que corrigir essa questão aí para o Paranoá mostrar um pouco mais ofensivamente. Nossa meta de 150 likes só no primeiro tempo, hein? Tá muito pertinho, deixa lá o seu like. Se você ainda não deixou, já estamos com 124 joinhas aí. Vamos levar cada vez mais longe a transmissão do Candangão BRB 2024. Você ajuda a gente deixando aí o seu like. Quem dá o like tá ajudando o futebol Candango, né? Que leva a nossa transmissão cada vez mais longe. É isso aí. Aí o Luiz Fernando trabalhando ali, buscando o Fernandinho. Vem pela esquerda. Giovani. Falando de histórico, né? No ano passado o Ceilândia venceu por 3-0. O Clemente, que está em campo, marcou um dos gols do Gato Preto. E o Giovani, hoje vestindo a camisa do Paranoá, estava naquele elenco do Ceilândia. Naquela ocasião, né? No ano passado, o Paranoá conseguiu avançar nas semifinais, terminou na terceira posição. O Ceilândia não avançou para a segunda fase do Candangão. Walter Bala deixando a bola ali com Douglas Alemão. William Júnior, sem espaço ali para avançar, volta o jogo, trabalha com o Dedé. Esse é o Luiz Fernando. Giovani, Walter Bala, passe ficou curto, Paulinho faz o corte. Lateral para o Paranoá, Fernandinho já está ali pronto para recolocar a bola em jogo. Volta para o Giovani. Luiz Fernando se esforçou ali, o Clemente não conseguiu ficar com a bola, Douglas Alemão. Esse é o Dedé. Wisman. Tentativa do passe à frente, a bola vai sobrando no meio. Douglas Alemão trabalha ali com Walter Bala. Já viu a passagem do Fernandinho. Tentativa do cruzamento, a bola para o meio da área. Chega o Pedro Bambu para fazer o corte. Ia fechando por ali o Douglas Alemão. Chegada perigosa. Agora foi do Paranoá, Fernandinho. Wisman encosta por ali. Tem também o Walter Bala, ele prefere a jogada na entrada da área, já veio o corte do Euler. Clemente vai ficando com a sobra, ajeitou para o Pedro Bambu, vai carregando pela direita, o Romarinho está do outro lado. O Pedro Bambu viu, tentou o passe ali, acabou jogando em cima do Luiz Fernando. Fica com arremesso lateral. Cabralzinho encostou ali pelo meio, deu certa jogada, Cabralzinho colocou na frente. Mas a bola esticou demais, Douglas Alemão recupera para o Paranoá. Esse é o Giovani, William Júnior. De novo Giovani, voltando a bola ali até o Luiz Fernando. Dedé, Wisman, faz o giro para cima da marcação. Se livrou ali do Júlio César, vai carregando pelo meio, Júlio César insiste. Wisman prendeu, abriu a jogada na direita. Alanderson, volta a bola até o Wisman. Tentativa da devolução, o Alanderson não tinha ido, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta que favorece o Ceilândia. Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Uma curiosidade que nos dois bancos de reserva, né, tanto o Agnaldo quanto o Adelson, quanto eles enxergam erros, né, de suas equipes dentro de campo, eles orientam no banco de reservas também para os jogadores que estão no banco, né, vejam os erros e quando entrem não cometam os mesmos erros. E os dois orientando bastante também os jogadores que estão em campo. De
desvio ali do Douglas Alemão. Daniel Guerreiro briga pelo alto, leva melhor o Badjuga, faz o corte, coloca a bola pela linha lateral. Ó, o Deus Ivan tá lá em Có, Ceará, acompanhando a gente. Temos por aqui também Denis Rocha, Roberta Lourdes também tá aqui com a gente, Matheus Lindomar, Eufa, Daniel Santiago, Éder Leonardo, muito obrigado também, Éder, Márcio Rodrigues, obrigado a todos vocês. Tira a bola ali a defesa do Ceilândia, quase essa bola ficou de graça ali para o Paranoá. Tentou escapar ali o Clemente, a falta marcada, a falta do Dedé. O Dedé disse que foi puxado, mas o árbitro disse que foi ele quem cometeu a falta em cima do Felipe Clemente. Já vamos aí com 25 minutos. Primeiro tempo de jogo, tá tudo igual no Abadião. Zero para o Ceilândia, zero também para o Paranoá. Romarinho, ou Cabralzinho, perdão. Cabralzinho deixou a bola ali com China. Badjuga toca de lado, buscando ali a participação do Euler. Euler carrega a bola. Já olhou para frente, vai tentar um lançamento, buscando ali o Felipe Clemente. Dedé sobe, toca de cabeça, vai sobrando ali pro Douglas Alemão, também de cabeça, coloca a bola para frente. Ficou forte demais, não deu pro Wisman. Protegeu ali para ficar com o lateral Badjuga. Vem chegando o China para recolocar a bola em jogo. Maria Rita também por aqui com a gente, Ricardo Henrique lá em Itinga, Maranhão. Aí o Felipe Clemente colocou a bola na frente, já invadiu a área, Clemente pode tocar para trás, preferiu a batida, Alexandre! Fechou o espaço para ele, Alexandre! Insiste ali o Clemente, tentou o passe para trás, bola vai escapando. Brigou ali o Júlio César, China. Tentativa ali com o Cabralzinho, antecipou o Dedé, fez o corte, a bola volta nos pés do Júlio César. Pode arriscar de longe, tomou a frente dele ali o William Júnior. Recupera a bola para o Paranoá, já faz o lançamento, é para o Walter Bala. Bola foi forte demais, sobrou ali. Até o goleiro Thiago Santos se livrou da marcação do Daniel Guerreiro, sai jogando. O William Júnior queria uma falta anterior ali. Mas que saída providencial ali do goleiro Alexandre, hein, Danilo? O Clemente foi fominha também, né? A gente tá vendo a repetição da jogada, ele tinha duas opções dentro da área. O Clemente normalmente faz tudo certo, só que dessa vez ele acabou penteando demais a jogada, né? Tentou definir sozinho quando ele tinha opções, tentou se consagrar, né? Acabou perdendo a oportunidade melhor do jogo pro Ceilândia. Aí o Fernandinho, Giovani, volta o jogo ali, trabalha com o Luiz Fernando. Pé de calma ali, toca a bola com o Dedé. Wisman, volta ali no campo de defesa, trabalha o jogo. Jogou pro Douglas Alemão, dele até o Giovani. Fernandinho. Giovani de novo, Walter Bala aparece pelo meio. Tem que recuar, o Euler avançou por ali. Luiz Fernando tocou pro Giovani. Ele inverte ali para o Dedé, chega o Romarinho na marcação, Dedé despacha para frente de qualquer jeito, o Júlio César toca de cabeça. Kennedy vai tentar colocar no chão, conseguiu, Fernandinho tocou na bola, lateral para o Ceilândia. Vai para a bola ali, é o Paulinho. Bola para frente ali do Paulinho, Giovani toca de cabeça, sai pela linha lateral novamente, outro lateral que favorece a equipe do Ceilândia. Pede para o pessoal encostar ali o Paulinho. Tentou o Clemente, quem sobe mais alto é o Giovani, mais um desvio de cabeça, pela linha lateral é outro arremesso. O Zé Silva está perguntando se o estádio JK está recebendo jogos. Está sim. Capital manda seus jogos lá no estádio JK no Paranoá. Pedro Bambu. Aí o Paulinho se livra da marcação do Walter Bala. Foi para o chão. O árbitro manda seguir. Ele se levanta. Kennedy briga. A bola sobra com o Clemente. De novo o Paulinho subiu a bandeira. Já ia fazendo a defesa ali o goleiro Alexandre. Mas já tinha subido a bandeira ali o assistente número 2, o Josielton Silva dos Santos.
legal a gente ressaltar também o mérito do Paulinho, né? Ele caiu, podia ter ficado ali no chão esperando a marcação de falta, já levantou na mesma hora, continuou na jogada, brigou. É muito bom quando a gente vê, né, que o jogador tem essa necessidade de brigar pela bola o tempo todo, de ficar em pé e tentar a jogada. Já passamos aí da nossa meta de likes de 150. Muito obrigado a você acompanhando aqui. Mas ó, segue deixando o seu like, depois a gente traz a meta aqui pro segundo tempo de jogo. Vai trabalhando ali o Luiz Fernando. Já avança para o campo de ataque. Tenta o passe à frente para o Daniel Guerreiro. O tapa de primeira para o Walter. Bola! Euler! Sobra a bola para o Daniel Guerreiro. Passe pelo meio. O William Júnior dominou. O Alanderson passou. Ele preferiu o passe para o Wisman. Subiu a bandeira. Agora quem pegou o impedimento foi o David Souza Santana. O Alanderson ia passando lá pela direita. Você vai vendo de novo aí. O William Júnior faz o passe pelo meio da defesa, buscando o Wisman, que estava adiantado. Passe inteligente do William Júnior, né? Ele pareceu que ia tocar um pouco mais aberto, conseguiu essa bola no meio da zaga do Ceilândia. O Alanderson estava impedido ali por pouco, mas é muito bom, né? Ter um camisa 10 que pensa a jogada, que tem essa criatividade. O Paraná está muito bem servido, o Paraná melhorou no jogo. Está conseguindo sair com um pouco mais de qualidade. Seu Assis aqui com a gente, grande abraço, muito obrigado. Também a Maria Medianeira, Roberto Lima, o Lázaro Souza está aqui acompanhando com a gente. O Everton também, muito obrigado a vocês. Aí o Pedro Bambu. Euler. Quem recebe é Badiuga. Pedro Bambu. Faz o giro ali, o capitão do Ceilândia. Tem na marcação Giovani. Abre o jogo para o Euler. Giovani vai também ali em cima do zagueiro do Ceilândia para tentar recuperar essa bola. Aí o Euler vai ter que recuar. Chama ali o Badiuga para o jogo. Pedro Bambu vai tentar aparecer ali como opção. Badiuga prende. Volta a bola até o Euler. De novo chega por ali o Giovani. O Euler despacha a bola para frente. Fernandinho faz o corte antes que ela chegasse no Kennedy. Paulinho. Clemente. Douglas Alemão voltou ali. Fez o corte. Já pegou uma falta ali. A tentativa do drible ali do Clemente. Teve um pé mais alto ali. Jogada perigosa que está indicando ali o árbitro Marcelo Rudá. Milton Pereira Fraga, doutor Milton também chegando por aqui com a gente, muito obrigado. João Marcos também. E aí o Pedro Bambu se ajeitando ali para a cobrança. Só o Walter Bala na barreira. Cobrança indireta ali, tá com o braço levantado o Marcelo Rudá. Vai apitar o árbitro. Conversa com os jogadores ali dentro da área. Chama atenção. Agora sim já autorizou a cobrança. Vai pra bola o Pedro Bambu. Fez o levantamento. Toque de cabeça ali do Dedé no meio da área. Tenta insistir ali o Ceilândia. Fernandinho faz o corte. Bola vai sobrar pro Kennedy. Despacha a bola pra frente. O Marinho estava impedido, nem foi na bola. Vai sobrando tranquilo ali para o Alexandre. Mandar um grande abraço para o nosso diretor de futebol, Márcio Coutinho, careca. Também para o Júnior Oziniel, também chegando aqui, mandando sua mensagem, assim como o Vanderlei. Dedé. Luiz Fernando. Aí o Fernandinho. Wisman aparecendo aqui pela esquerda. Deu a caneta ali para cima do Kennedy. Fica com a bola. Tenta o passe à frente. Pedro Bambu faz o corte. Kennedy busca ali o Cabralzinho pelo meio. Esticou demais. O Dedé faz o recuo até o Alexandre. Afasta o goleiro do Paranoá. Júlio César responde ali pelo meio. De cabeça, Fernandinho. Giovani coloca a bola no chão. Tem na marcação ali o Pedro Bambu. Giovani tentou, passa à frente. Jogada para o Walter Bala. A bola vai saindo. É lateral que favorece o Ceilândia. Queria uma falta ali o Giovani, a equipe do Paranoá. O árbitro mandou seguir o lance. Luiz Fernando. Bola cai com o William Júnior. O Paranoá vai chegando mais uma vez. Daniel Guerreiro passou pelo meio. Tentativa da tabela. Antecipou ali o Júlio César para fazer o corte. Na verdade, o Badiuga fez o corte e o Júlio César ficou com a sobra. Luiz Fernando. Douglas Alemão coloca a bola para cima. Ajeitou o Daniel Guerreiro.
Alanderson recebe ali na direita. Douglas. Giovani. Walter Bala. Faz o giro. Luiz Fernando trabalhando com o Fernandinho. De novo Luiz Fernando. Dedé já está no campo de ataque, o zagueiro do Paranoá. Vai avançando. O Alanderson passou, ele tentou o passe pelo meio, perdeu a bola. Chance de contra-ataque para o Ceilândia. Ia passando por ali o China. Veio a falta em cima dele. O árbitro vai conversar ali com o pessoal no banco do Ceilândia, que reclamou aí, provavelmente querendo um cartão amarelo, né, João Paulo? Foi isso mesmo, Antônio. O Adelson reclamou bastante, né? Porque o Isma, o jogador do Paranoá e o jogador do Ceilândia, ia em direção ao ataque, né? E eles reclamaram que do cartão do Júlio César, para seguir o mesmo critério. E eu fiquei com a impressão que era de cartão amarelo também aqui na beira do campo, Antônio. Eu tô com o Adelson também, viu? O Isma parou realmente o contra-ataque, que tinha tudo para ser veloz e rápido do Ceilândia. Faltou um amarelinho ali para rodar. Paulinho. Ficou reclamando ali de um braço esticado, o Walter Bala foi para o chão. E agora a falta marcada, a falta que favorece o Ceilândia. Já cobrou rapidinho ali o Euler. Walter Bala está caído fora do gramado. Está com um a menos o Paranoá. Chegou ali o Luiz Fernando, colocou a bola para fora. Lateral para o Ceilândia. Walter Bala já se levantou. Cabralzinho deixou a bola com o Paulinho. Clemente recebe. Chega o Walter Bala na marcação, bola saiu. Lateral agora favorece o Paranoá. Fernandinho conversa ali com o assistente, José Eliton. E vai recolocar a bola em jogo. Elairto, lá de Formosa, também acompanhando a gente. Leonardo Fernandes. Edmilson Santos, perguntando aqui de ingressos para o jogo do Gama em Santa Maria. Já a gente fala, Paulinho, passe para o Clemente dentro da área, tentou bater cruzado ali para a chegada do Cabralzinho. O Alexandre apareceu para fazer a defesa, a bola foi muito fechada ali no passe do Clemente. William Júnior escorou para o Alanderson. Douglas Alemão tenta inversão da jogada, boa bola para o Daniel Guerreiro. Vai chegar ali na esquerda, vai evitar a saída, não evitou. Bola sai pela linha lateral. Posse de bola favorece o Ceilândia, então os jogos... Os ingressos, né, já estão disponíveis, lembrando que o mando de campo é do Santa Maria. Estarão abertas as arquibancadas Oeste e Sul. E a venda lá na bilheteria do estádio Bezerrão. Paulinho colocou a bola para frente. O árbitro manda seguir o lance. Clemente, Cabralzinho, foi para o chão Clemente. O árbitro diz que não houve nada ali no lance, sobra com Walter Bala. Distribui pelo meio ali com o Luiz Fernando. Vai avançando no campo de ataque. Tentou o passe, a bola foi para ninguém. Vai chegando para o Thiago Santos. Tranquiliza ali o goleiro do Ceilândia. Thiago Santos. Trabalha ali com China. Romarinho. China. William Júnior faz o giro de um lado para o outro, tenta achar espaço, não consegue, volta até o Alanderson. Dedé, toca de lado para o Luiz Fernando. Outro detalhe bacana para a gente falar aqui, elogiar a drenagem do estádio do Abadião. Nós chegamos aqui um pouco antes, né, da gente chegar aqui para a transmissão, falta marcada ali agora, na verdade um impedimento já antes na chegada do Daniel Guerreiro. Tinha poças grandes de água dentro do gramado do Abadião. E o jogo já começou sem nada, né, Danilo? Realmente, drenagem muito boa. É, choveu muito antes, né, antes do jogo em Ceilândia, Taguatinga, caiu bastante água. O gramado realmente que estava com umas poças de água bem grande, mas assim, drenagem perfeita, resolveu muito rápido. E o gramado está bem ok, né, a bola está rolando bem, o Batião tem um dos melhores gramados aqui do Candangão também. Paulinho. Inverte a jogada, busca ali o Romarinho. Aí o artilheiro do Candangão faz o domínio, tenta passar pela marcação do Alanderson, carregou a bola para o meio, foi para o chute, a bola desviada. Ganhou altura ali no desvio do Alanderson, ficou tranquila para o Alexandre, que já trabalha com o Fernandinho.
Walter Bala. William Júnior. Faz o giro para cima da marcação. Tentou ali na passagem do Daniel Guerreiro. Chega antes dele o Euler. Faz o corte. Kennedy. Pressionado pelo Fernandinho. Despacha a bola para frente. Luiz Fernando chega ali antes do Clemente. E a lateral que favorece o Ceilândia. O Rafael está aqui perguntando do Clésio Borges, ex-treinador do Paranoá, por onde anda. Vamos tentar descobrir aqui, até onde eu sei, estava em Portugal o Clésio. Bola desviada ali pelo Dedé, sai pela lateral, novo arremesso que favorece o Ceilândia, já cobrado, Kennedy. Devolve a bola até o Paulinho. Cabralzinho. Tentou o drible ali para cima do Fernandinho, novo lateral para o Ceilândia. Kennedy coloca a bola para dentro da área. Dedé fez o corte, sobra do Wisman. Recua a bola ali até o Alexandre, despacha para frente. Vai brigar ali o Daniel Guerreiro, sobe com ele o Badiuga. Bola sobra com o Pedro Bambu. Paulinho recua até o goleiro Thiago Santos. Faz o domínio ali, chega o Daniel Guerreiro na pressão. Ele toca com o Pedro Bambu. Júlio César recebe ali no círculo central. Abre a jogada na direita. Paulinho tem espaço, vai avançando. Vai conduzindo ali a bola, o camisa 2 do Ceilândia. Cabralzinho tentou a tabela. Bola ficou com o Fernandinho. Aí o Walter Bala. O Alanderson passou na direita. Ele prefere a jogada com o Giovani. Volta para o Walter Bala. Mais uma vez o Giovani. Daniel Guerreiro abriu pela esquerda. Bola para ele. Tem o William Júnior pelo meio. Recebe. Tá tudo fechado por ali, então ele trabalha com o Isman. Tenta se livrar da marcação, a bola foi muito pra frente. O Badiuga chega, já protege ali pela equipe do Ceilândia. China. De novo o Badiuga. China despacha a bola pra frente, buscava o Clemente, corte do Dedé. O alemão não evita, a saída pela linha lateral. Aí o Júlio César. Pedro Bambu consegue fazer o domínio pelo meio. Kennedy já abriu na direita, bola para ele. Vai chegando na marcação Luiz Fernando. Kennedy domina. Pedro Bambu encostou. Kennedy levou para a linha de fundo, tentou o cruzamento, a bola desviada. Escanteio que favorece o Ceilândia. Obrigado, Márcio Rodrigues, elogiando aqui também a transmissão. Muito obrigado. Aí para a bola ali o Pedro Bambu, ele quem vai colocar essa bola na área. Preocupação para o goleiro Alexandre. Não esqueça de deixar seu like, faça sua inscrição no canal. Bola para a área. A primeira trava ali, tirou o Fernandinho, voltou nos pés do Pedro Bambu. Novo cruzamento, vai sair o Alexandre, toca na bola. Ela vai saindo da área. O Wisman vai ter a chance do contra-ataque, o Paranoá. O Wisman prendeu, chegaram três ali em volta dele, perdeu a bola para o Badiuga. E aí o China, o passe por baixo, o corte do Alanderson. Lateral que favorece o Ceilândia. E aquele foi o primeiro escanteio da partida, né? Com 42 minutos, primeira vez que a bola saiu pela linha de fundo. Isso mostra como os times estão com dificuldade, né, de passar das marcações. E aí o Clemente, Romarinho, não passa pelo Dedé, a bola vai sobrando. O Wisman abriu a jogada para o William Júnior. Vai conduzindo ali pela direita, o Wisman já passou pelo meio. O William Júnior prende. Chega o Júlio César na marcação, chega também por ali o Badiuga, que é quem faz o corte e coloca a bola pela linha lateral. Vai chegando ali o Alanderson. Estamos com mais de 43 minutos, já já os acréscimos aqui para este primeiro tempo. Wisman. Tentativa de jogada ali do Alanderson, acabou ficando sem a bola e o lateral é do Ceilândia. Bola muito forte ali. Não deu para a chegada do Kennedy. Ganhou o lateral para Paranoá. Giovani. Walter Bala. De novo Giovani. Já viu a passagem lá na esquerda do Fernandinho, mas no meio do caminho fez o corte o Kennedy. Pressionado ali Giovani. Douglas Alemão faz o giro para cima da marcação do Cabralzinho. O Alanderson passou na direita, agora a bola chega nele. Vai para cima da marcação do China.
Alanderson prendeu, tentou o cruzamento, bateu em cima do China. Bola rebateu, tocou por último no jogador do Paraná. É apenas tiro de meta que favorece a equipe do Ceilândia. Vamos nos aproximando dos 45 e a placa ainda não subiu. É, o Felipe Cirilo acho que está aguardando, dá 45 minutos aqui para subir a placa. E Antônio, pelo lado do Paranoá, o Rafinha, né, era um dos três que estava alongando, aquecendo, e ele faz um trabalho ali à parte na beira do campo. E agora subiu a placa, 3 minutos de acréscimo. 3 minutos, portanto vamos até 48 no primeiro tempo. Luiz Fernando despachou a bola para frente para o Walter Bala, já subiu a bandeira. Mais um impedimento ali no ataque do Paraná marcado. Aí o Clemente. Cabralzinho chegou ali para a tabela, Clemente recebe de novo, já acha espaço ali com o Júlio César, abriu a jogada, Romarinho carregou para o meio da área, vem para a batida, travado pelo Alanderson, a bola ainda sobra com China, briga o William Júnior, vai levando a melhor para Paranoá, sai jogando ali o Wisman, bola para o Daniel Guerreiro, tentou ajeitar ali, estava pressionado, o passe à frente buscando o William Júnior, chega com ele o Euler, desvio do zagueiro do Ceilândia. Lateral que favorece a equipe do Paranoá. Regiane Barbosa com a gente, Otávio Costa, Heitor também, muito obrigado. Giovani tentou abrir a jogada para o Fernandinho, mais um corte ali agora do Paulinho. Pedro Bambu na velocidade, tentou levar o Ceilândia para frente, deu certo ali no bate-rebate. Clemente tentou o passe de calcanhar. Acabou dando errado ali a jogada do Felipe Clemente. Aí o Paulinho trabalhando com o Cabralzinho. Badiuga. Abre a bola ali com o Romarinho. Cabralzinho. Alemão antecipou, fez o corte. Giovani. William Júnior. Wisman. Recebe o Walter Bala. Vamos nos aproximando de 47, a bola vai rolar até 48 no primeiro tempo. William Júnior para o Walter Bala, devolveu para o William Júnior. O Wisman passou na direita, a bola vai para ele. Mas o China aparece antes para fazer o corte. Aí o Pedro Bambu trabalhando com o Cabralzinho. Lançamento, bola para o Romarinho, vai chegando mais uma vez ali pelo lado esquerdo do Ceilândia. Para cima da marcação do Alanderson, levou para a linha de fundo, a bola saiu forte demais. Atravessa o campo, é lateral que favorece a equipe do Paranoá. Já passamos de 47 e 30. Fernandinho vai sem muita pressa ali para recolocar a bola em jogo nesse finalzinho de primeiro tempo. Ele deve estar querendo ir para o vestiário para ouvir o que, que o Agnaldo vai falar para o time, né? Para tentar melhorar o Paranoá. Tanto o Paranoá quanto o Ceilândia tiveram muita dificuldade de passar da zaga. Quando tiveram lances ofensivos, acabaram errando nas definições da jogada, né? O primeiro tempo ficou muito, muito embolado por causa disso. As marcações estão indo muito bem, mas os times também no ataque tomaram muitas decisões erradas, acabaram não conseguindo criar muitas chances. E apita Marcelo Ruda! Fim de primeiro tempo no estádio Abadião. Ceilândia 0, Paranoá também 0. Já a gente vai ver ali os personagens da partida. Vamos ficar aqui na expectativa, mas enquanto isso, Danilo Queiroz, o que, que você tem a falar desse primeiro tempo de Paranoá e Ceilândia? É difícil a gente falar que o primeiro tempo não foi bom, né? Então, às vezes ele ficou, em termos ofensivos, abaixo do que a gente estava esperando. Mas, assim, os times estão com muita dificuldade de passar da marcação. As marcações estão funcionando muito bem. Os pontas, tanto do Paranoá quanto do Ceilândia, estão bem nulos. A gente vai ouvir o que, que os personagens do jogo têm a falar, que já tem convidado ali com o João Paulo. É, estamos aqui com o Fernandinho, lateral esquerdo do Paranoá. Fernandinho, um jogo bem truncado. É, o Ceilândia teve mais chances. E o que o Paranoá tem que fazer para tentar chegar com mais perigo, para ameaçar a defesa do Ceilândia? A gente sabia da dificuldade que a gente ia encontrar aqui. Um time que até a última rodada estava 100%, sofreram uma derrota pesada e ia vir buscar o resultado contra a gente. Né? A gente sabe também da questão do Brasiliense, que venceu o último jogo, já encostou também na tabela. É um jogo muito importante,
de duas equipes que vão brigar até o final para classificar. E aqui a gente tem que continuar marcando bem. E ali na frente, quando a gente conseguir sair, ter um pouquinho mais de paciência. Acho que a gente está precipitando um pouquinho no último passo ali. Se a gente tiver um pouquinho de calma, a gente vai conseguir encaixar um gol ali e podemos sair daqui com os três pontos. Obrigado, Fernandinho. Bom jogo. Então esse foi o lateral esquerdo do Paranoá, Fernandinho. Maravilha. Não tivemos ninguém ali do Ceilândia para conversar com a nossa reportagem mais uma vez. O pessoal foi direto para o vestiário. Mas aí, ouvindo também o Fernandinho, pode concluir sua análise, Danilo Queiroz. Me permita antes até dar uma cornetada nessa questão das entrevistas do Ceilândia, né? O time pode ter, não vou querer falar com a imprensa, mas ele não está dando resposta para o torcedor, né? Quem fica sem resposta do que está acontecendo no primeiro tempo é o torcedor. Mas enfim, o Fernandinho foi muito feliz, né? Ele falou, ele conseguiu fazer uma leitura boa do jogo, que os times realmente estão errando, estão pecando na questão ofensiva. Defensivamente, tanto o Ceilândia quanto o Paranoá estão bem postados, isso dificulta bastante. Essa postura defensiva bem organizada dos dois times acabou anulando os pontas, né? Você falou pouquíssimo, por exemplo, do Isman do Paranoá, que é um jogador muito importante. O Walter Bala teve algumas jogadas aqui pela esquerda, mas acabou não sendo muito efetivo. A mesma coisa se repete no Ceilândia com o Felipe Clemente e o Kennedy, acabaram aparecendo muito pouco. Aliás, o Romarinho, né, que joga pela esquerda, acabou aparecendo muito pouco, embora ele tenha tido algumas oportunidades de sair em velocidade. E os dois treinadores vão ter essa mesma missão, né, no intervalo, conversar com os times, tentar corrigir essa questão da transição do meio de campo, que está faltando às vezes um passe um pouco mais vertical, um pouco mais rápido para poder pegar as defesas de surpresa, porque esse primeiro tempo foi bem fraco em termos ofensivos, né? Eu tenho muita dificuldade de falar que o jogo é ruim, porque assim, a defesa também está bem organizada, né? Isso também a gente tem que ressaltar essa questão. Mas para a gente ter gols, né, os dois times sabem da importância, o Brasiliense já ganhou, já bateu nessa tecla, o Fernandinho falou isso de novo, que os jogadores sabem da importância de conquistar três pontos aqui, então vão ter que voltar diferente. Os dois times têm boas opções nos bancos de reserva, tanto o Adelson quanto o Agnaldo. Vamos ver o que eles vão poder fazer aí, mas falta muito uma mudança de postura também. Os times vão ter que agir um pouco mais rápido. Lá do Paranoá, talvez o William Júnior foi o jogador que mais tentou fazer alguma coisa diferente, tentou um passe diferente. O Daniel está se movimentando, mas ele não está conseguindo receber nenhuma bola em condição de finalizar. O Ceilândia realmente teve as melhores chances de marcar, principalmente aquela do Clemente, né, que acabou sendo fominha. Fominha é a mesma palavra para definir, ele tinha duas opções boas dentro da área para tocar a bola. Acabou tentando definir sozinho, ele que é o vice-artilheiro do Candangão, né, com 4 gols. Faltou ser um pouco mais solidário, os times vão ter que voltar para o intervalo com uma mentalidade um pouco diferente para tentar balançar a rede aqui no Abadião. Maravilha, Rômulo Maia está aqui com a gente também, Ricardo Henrique, muito obrigado a vocês, Luiz Carlos, Serginho. E um feliz aniversário para o Jair Ferreira, meus parabéns. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos do primeiro tempo e também as emoções da segunda etapa de Ceilândia e Paranoá. Até já!
Estamos de volta, intervalo de jogo aqui no estádio Abadião, Ceilândia 0, Paranoá também 0. Vamos acompanhar mais um pouquinho aí dos melhores momentos desta primeira etapa, enquanto o Danilo Queiroz vai comentando aqui com a gente, trazendo também aí a perspectiva, né, para este segundo tempo, se podemos ter alguma alteração nos dois times que vão voltando ali também para o gramado. É, foram pouquíssimos melhores momentos, né, a gente só vai ver também a finalização do Ceilândia, o Paranoá não conseguiu chutar a gol até agora. Renan Sardinha, o estatístico aqui da Sports Data, sempre dando o crédito para ele. Ele passou aqui para a gente. O Ceilândia finalizou 8 vezes, 5 delas no gol, mas assim, foram poucas com real perigo. O Paraná não conseguiu chutar, né? Isso mostra muito de como os times estão ofensivamente, estão tomando decisões erradas quando estão conseguindo escapar, né? O Ceilândia teve boas chances. A gente está conseguindo ver de novo nos melhores momentos, como o Ceilândia foi um time mais incisivo quando conseguiu chegar, mas errou bastante na tomada de decisão, né? Isso acaba fazendo com que o placar fique zerado. Em termos de substituição, acho que eu não mexeria agora. Os dois times estão com o que tem de melhor em campo, estão com questão de entrosamento, tem que mudar a mesma mentalidade. O Paranoá demorou um pouco para entrar no jogo, né? Tanto é que eu cheguei a comentar que o time estava com muita dificuldade de saída de bola, conseguiu corrigir isso, mas está faltando fazer a bola chegar um pouco mais no Daniel Guerreiro. Que ele é um jogador que a bola precisa chegar nele para ele poder ter condições de finalizar, né? Não adianta ele ficar voltando o tempo todo para tentar construir jogada, não é muita dele. O Ceilândia também está com essa questão dos pontas, né? Romarinho, que é um jogador muito importante, está nulo, está fora do jogo. O Kennedy também, do lado do Paranoá, os dois pontas, o Isma, que a gente praticamente não falou o nome dele, eu não recordo isso, além da falta que ele fez ali na beira do campo. Você falando do nome do Isma e o Walter Bala também apareceu pouco. Os times têm que mudar a mentalidade ofensiva. Defensivamente, os dois são muito bem, exceto alguns erros, acabou gerando, ainda mais do lado do Paranoá, que acabou gerando boas chegadas do Ceilândia, mas ofensivamente os times vão ter que trabalhar um pouco mais essa questão de mentalidade. Substituição, acho que dá para segurar um pouquinho mais. Eu não mexeria agora nessa volta de intervalo, não. Maravilha, vamos acompanhar o que, é que os técnicos vão fazendo. Você já está com as imagens ao vivo aqui do estádio Abadião, os dois times voltando pro gramado. Realmente me parece ali que sem alterações para esta segunda etapa. Aproveitar aí, você já falou dele, mandar um abraço para o Renan Sardinha, que está aqui do nosso lado, mas também está na transmissão da FFDF TV, mandando aqui sua mensagem. Está em todas, né? O cara está em todas. É, Antônio. Diga, João Paulo Nunes. Realmente sem mexida dos dois lados, né? Paranoá, Ceilândia e Paranoá voltam com a mesma equipe que começou o jogo. Maravilha, então vamos para o início do segundo tempo. Os goleiros estavam ali finalizando também mais um trabalho de aquecimento. Já pede a bola ali o árbitro Marcelo Rodar para que a gente tenha o reinício do jogo. Você acompanhando ao vivo aqui na FFDF TV. Lembrando, né? Deixa aí o seu like, faça sua inscrição no canal. Marcelo Rodar já vai se preparando ali enquanto o Ceilândia vai se juntando. Está vendo os jogadores saindo aí da imagem? Vão se juntar naquele círculo ali na intermediária do campo para as últimas palavras de motivação. Uma última oração. Você está vendo aí agora o detalhe nas imagens de José Ricardo. E o árbitro Marcelo Rodá aguardando aí então para dar o início a este segundo tempo. O Eric também está aqui com a gente, Roseli, participando da nossa transmissão. Muito obrigado a todos. Já está preparado ali o Daniel Guerreiro. Chegou a hora! Bola rolando para o segundo tempo. De Ceilândia 0, Paranoá também 0. Sexta rodada do Candangão BRB 2024 ao vivo para você aqui na FFDF TV. Vai tentar recuperar a bola ali o Ceilândia. Ela sobra com o Alemão. Trabalha o Paranoá. Fernandinho recebe na esquerda. Vai carregando a bola. Tem espaço. Vai avançando. William Júnior passou. Ele preferiu Daniel Guerreiro dentro da área. Subiu a bandeira. Impedimento anotado no ataque do Paranoá. Tava recebendo sozinho ali o Daniel Guerreiro. Mas avançado ali Danilo Queiroz. Perdeu literalmente a passada, né? Os zagueiros do Ceilândia pararam, o Daniel continuou correndo, recebeu a bola bem impedido mesmo. Um detalhe que contrasta com esse 0-0 é que a gente tem 3 jogadores que fizeram 2 gols no Candangão, né? No mesmo jogo. No total até agora no campeonato todo foram 7 e aqui nesse jogo a gente tem o Romarinho, o Clemente e o Daniel. Em algum momento do campeonato em um jogo eles fizeram 2 gols, né? Tá faltando fazer nesse aqui também, fazer a rede balançar. Os jogadores estão entre os principais artilheiros do campeonato, né? Tem 6 gols o Romarinho, 4 o Clemente e 3 o Daniel Guerreiro. Aí o Euler. Despacha a bola ali, tentando o lançamento, bola pro Romarinho, toca de cabeça o Alanderson. Bola sai pela linha lateral, posse de bola do Ceilândia. E vamos lá, hein? Meta de likes até o fim do jogo. 500 likes. A gente vai chegar lá. Já tivemos aí
quase 800 pessoas simultâneas no primeiro tempo. Certeza que o pessoal vai voltando, vai participando aqui. Você que ainda não deixou o seu like, deixa aí, vamos chegar a 500 likes e levar cada vez mais longe a transmissão do Candangão BRB 2024. Tem escanteio agora o Ceilândia. Bola desviada ali na briga próxima linha de fundo. E o Cabralzinho vai ajeitar ali para colocar a bola na área do Paranoá. Já ajeitou ali o Cabralzinho. Autoriza o árbitro. Cabralzinho levantou, bola na área. Alexandre deu um soco, tira da área. Na sobra ali o Kennedy. Vai arriscar de longe a bola para o meio da área. Tira a defesa. Olha o contra-ataque do Paranoá. Daniel Guerreiro já esticou a bola ali para o William Júnior. A devolução não foi boa. Pedro Bambu ficou com a sobra. Já buscou ali o Cabralzinho no ataque. Perdeu ali a passada. Giovani ficou com a sobra. Carrega para o meio. Abre a jogada. Walter Bala deixou a bola escapar. Kennedy insistiu, recuperou a bola para o Paranoá, o passe ficou curto, Walter Bala retoma, ficou o pé de ganha ali de um lado para o outro. William Júnior, desarmado, Badjuga fica com a sobra, despacha a bola para frente, vai passando por todo mundo, sobrando ali até o goleiro Alexandre. Sequência de erros ali no meio, hein, Danilo? É o que a gente estava falando no primeiro tempo, né? Normalmente os times não podem errar tanto. Dessa vez voltaram os dois times também com alguns erros, né? Eles passaram 2 minutos de jogo, vai, estamos chegando em 3 minutos, mas eu acho que o Paranoá está voltando com uma rotação um pouco melhor. Estou vendo umas movimentações diferentes aí, principalmente no meio de campo, no ataque. Vamos ver se o Paranoá vai conseguir transformar isso em um gol, mas de rotação está parecendo que voltou melhor o Paranoá. Aí o Dedé. Volta a bola ali até o Luiz Fernando. Dedé, os dois vão trocando passes. E aí o recuo até o goleiro Alexandre. Vai ser pressionado ali pelo Cabralzinho. Então despacha a bola para frente. Buscando ali o Walter Bala, ele toca de cabeça. A bola vai sobrando para o Euler. Faz o corte ali o zagueiro do Ceilândia. Bola chega no Clemente, faz o domínio. Coloca a bola no chão. Tenta se livrar da marcação do Fernandinho. Prende Clemente, Fernandinho insiste. A bola bate no lateral do Paranoá. E o arremesso é do Ceilândia. Kennedy vai deixando a bola ali para o Paulinho fazer a cobrança. Aí o Clemente chega antes do Luiz Fernando, faz o corte. Walter Bala, Fernandinho despacha para frente. Daniel Guerreiro brigou pelo alto, mas não toca na bola. Badjuga. Alanderson faz o corte de cabeça. Daniel Guerreiro coloca no chão. Busca ali a participação do William Júnior. Giovani já passou, bola para ele. Alemão tenta se livrar da marcação do Cabralzinho. Cabralzinho tomou a frente, briga pela bola, fica com ela. E o Alemão acabou cometendo a falta. Obrigado, Luiz Carlos. E o Vado Pedra também aqui com a gente. Badjuga. Euler. Paulinho recebe na direita. Busca o passe à frente para o Kennedy. Fernandinho antecipa, faz o corte. De novo Euler, agora tocando de cabeça, bola para frente. Alemão despacha e a bola vai ficar tranquila ali para o goleiro Thiago Santos. Já ajeita para o Badjuga. Lembrando aí, nossa meta, 500 likes, hein, até o fim do jogo. Então você que ainda não deixou o joinha, deixa aí para a gente. Vamos ajudando a levar cada vez mais longe a transmissão, a divulgação do nosso Campeonato Candango. De cabeça ali o recuo do Dedé até o Alexandre. Marcos Felipe está na Nova Zelândia acompanhando o Candangão. Dedé. De novo Alexandre. Luiz Fernando volta a bola até o goleiro. O Clemente segue ali fazendo a pressão. Travou a bola na saída. Cabralzinho dominou. Passou para o meio. Clemente ajeitou. Bateu! Gol! É do Ceilândia! Bate mais forte, emoção na torcida do Gato Preto! Clemente! A bobeira na saída de bola. O Cabralzinho ficou com ela. Tocou pro Clemente, que só ajeitou e bateu no cantinho. Agora no Abadião. Ceilândia 1, Paranoá 0.
Danilo Queiroz. A gente está batendo na tecla que está sendo um jogo de muitos erros, né? Mas esse realmente foi fatal. Não pode vacilar assim numa saída de bola. O Ceilândia também não pode perder, né? Dessa vez o time do Ceilândia fez tudo certinho. O Cabralzinho teve a calma ali para encontrar o Clemente dentro da área, que dominou de canhota, bateu para fazer o quinto dele no Candangão. Clemente coloca o Ceilândia na frente no momento importantíssimo da partida. O detalhe do gol, João Paulo Nunes. Antônio, o Banco do Paranoá ficou muito furioso, né, com o gol do Ceilândia. O goleiro Alexandre também, hein, tirou a bola do gol, deu um bico na bola, na placa de publicidade que tinha atrás do gol, né, bastante irritados, né, com o erro, com a falha, contra uma equipe que tem o melhor ataque do campeonato ao lado do Capital, né, são 14 gols marcados, né, o Ceilândia mostrando mais uma vez toda a sua força ofensiva, e o Clemente é o vice-artilheiro do Candangão, né, atrás apenas do Romarinho, né, como o Danilo falou, são 5 gols e o Romarinho tem 6. E o Ceilândia vai mantendo seu 100%, né, jogando aqui no estádio Abadião. Nesse momento subiu o cartão amarelo, essa vez para o Giovani, né, como o Danilo falou, estava pendurado, está fora do próximo jogo aí, o meio-campista do Paranoá. Portanto, o Giovani já é ausência para a próxima partida do Paraná, um jogador importante, Danilo. Os prejuízos se acumulando, né? Tomou um gol numa bobeira de saída do goleiro Alexandre. O Giovani agora toma cartão amarelo e fica fora do próximo jogo. Curioso que o Paraná não está perdendo só a invencibilidade do Candangão, não. O time não perde desde 11 de março do ano passado, quase um ano sem perder, né? Ficou um tempo, claro, sem jogar, mas desde a oitava rodada, se não me engano, do Candangão do ano passado, perdeu para o Real Brasília por 3-1 e depois disso nunca mais, né? O time estava invicto, agora está restando só o Capital, o único time, por enquanto, sem derrota, que tem. Ainda tem muita bola para rolar, mas o Paraná vai ter que mudar um pouco a postura. Tinha elogiado com 2 minutos que o time tinha voltado com uma rotação diferente. Agora vai ter que tentar o mental, né? Tentar manter o mental em dia para não acabar se prejudicando com o erro que acabou gerando o gol do Ceilândia. Posse de bola do Ceilândia, Badiuga. 8 minutos, segundo tempo de jogo. Ceilândia na frente, 1-0. Dedé faz o corte de cabeça, Cabralzinho. Toca, a bola vai sobrando para o Clemente, tentou ajeitar ali na tabela com o Kennedy, vai receber na frente, sai Alexandre, fica com ela o goleiro do Paranoá. Fernandinho, vai carregando a bola ali para o meio, deixa com Giovani, de novo Fernandinho. Quem recebe é Alemão. Giovani, bem ali pela esquerda, trabalha a bola com o Walter Bala, tenta fazer o passe ali com o William Júnior, Daniel Guerreiro, ajeitou, toca ali o Walter Bala, tira de bicicleta o Euler, Luiz Fernando insiste, briga pela bola, mas a sobra do Kennedy já colocou na frente para o Clemente, a bola forte demais, ele desistiu, deixou ali para o Dedé, aí o Alemão, deixa a bola com o Giovani, trabalha pelo círculo central. Busca o passe à frente, o Isma ajeitou para o William Júnior. Chega a marcação em cima dele, insiste o Kennedy, ele abre a jogada. Fernandinho, de novo o William Júnior. Giovani. Agora quem encosta é o Isma para trabalhar ali com o Fernandinho. Teve desvio lateral que favorece a equipe do Ceilândia, o que está dizendo ali o Marcelo Rudá. Aí o Paulinho. Desvio ali do Dedé. Briga pelo alto ali, o Isma e Pedro Bambu. O Isma conseguiu colocar a bola no chão. Daniel Guerreiro briga. E a falta marcada. Falta em cima do camisa 14 do Paranoá. Luiz Fernando. Dedé. O Alemão recebe. Trabalha com Giovani. Fernandinho pediu lá na esquerda. Giovani prefere a inversão da jogada, buscando o Dedé. Ele faz o domínio. Tenta o passe à frente para o Daniel Guerreiro. Antecipa o China, faz o corte. Dedé toca de cabeça. O Romarinho só observa para ficar com o arremesso lateral para o Ceilândia. Aí o China.
recolocar a bola em jogo. Chegou o Cabralzinho, domina, coloca no chão. Deu bobeira ali, o alemão tomou a bola dele. Luiz Fernando. Vai avançando para o campo de ataque, esticou demais, deu de graça para o Pedro Bambu. Chance do contra-ataque do Ceilândia. Bambu já viu a passagem na esquerda para o Romarinho. Vai fazer o domínio, invadiu a área, Romarinho bateu para fora. A bola vinha quicando ali, ele bateu muito embaixo, ela saiu por cima do gol, Danilo. É, o time do Ceilândia é muito bem treinado, né? Quando o Pedro Bambu saiu com a bola, o Romarinho estava atrás dele, mas o Bambu sabia que o Romarinho ia passar disparado aqui na esquerda. Encontrou bem o passe, mas você fez a leitura perfeita. A bola deu uma quicada ali, né? Acabou atrapalhando um pouco o chute do Romarinho, mas uma boa chegada. E agora o Ceilândia está jogando daquele jeitinho que gosta. Está ganhando por 1-0, vai deixar o Paranoá com a bola um pouco mais para tentar matar o jogo no contra-ataque. Fernandinho. O Isman tentou o lançamento para o William Júnior. Euler faz o corte. Sobe Luiz Fernando. Ganha pelo alto ali do Clemente, mas a sobra é do Romarinho. Júlio César abre a jogada. Quem recebe é China. Romarinho. Alanderson chegou ali travando. Ele ainda consegue o passe com China. Cabralzinho devolveu para o China. Tem o Clemente pelo meio. Ele prefere o Cabralzinho. Chegam dois na marcação, perde a bola, Dedé já aciona o William Júnior. O Walter Bala foi passando, ele prefere o Isman primeiro. Agora sim a bola para o Walter Bala, ia tomando a frente, Badjuga! Se recupera no lance e faz o corte. Sobra do Ceilândia, vai trabalhando, Cabralzinho tentou antecipar o Giovani. Melhor para o Cabralzinho que agora abre a jogada, bola lá na ponta direita. Quem recebe por ali é o Kennedy, para a passagem do Pedro Bambu dentro da área. Chega travando tudo por ali, o Dedé coloca a bola para escanteio. Mais uma chance para o Ceilândia colocar essa bola na área. Vai atravessando o campo ali o Cabralzinho. Camisa número 10 do Gato Preto vai chegando ali para a cobrança do escanteio. Ceilândia vai vencendo 1-0. Gol marcado pelo Clemente aos 5 minutos do segundo tempo. Aí o Cabralzinho já colocou bola na área, segunda trave, foi forte demais. Vai tentar ficar com a sobra ali o Badjuga. Chega antes dele o Dedé, coloca a bola para frente, o China antecipou, recupera para o Ceilândia, tentou a batida cruzada, pegou fraco na bola, alemão fez o corte, Daniel Guerreiro antecipou, Badjuga, bateu de longe, Alexandre. Faz a defesa o goleiro do Paranoá. Aí o alemão. Fernandinho já chega ali pela esquerda. Tem o Kennedy na marcação, ele volta o jogo, trabalha com o Giovani, o Isman pede pelo meio. Giovani prendeu, abre de novo a jogada. Fernandinho tenta colocar para a entrada da área, passou pelo William Júnior, sobrou para o Isman. A bola abriu demais, ele tentou, passe para trás, pegou mal na bola. Ficou de graça para a defesa do Ceilândia, que já busca o ataque com o Romarinho pela esquerda. Pedro Bambu pediu pelo meio, bola para ele. Já leva o time para o campo de ataque. O Kennedy já passou na direita, recebe. Vai chegar o Fernandinho por baixo na marcação, faz o corte. Bola sobra com o Walter Bala. De novo o Fernandinho. Estamos aí, ó, com 246 likes, hein? Vamos chegar até 500. Ajuda a gente aí, deixa o seu like, deixa o seu joinha. Vamos levar cada vez mais longe a nossa transmissão. Custa nada, só deixar aquele like aí pra gente. O enredo do jogo mudou totalmente, né? O Paranoá tá errando mais agora, tá tomando decisões precipitadas, como essa inversão de jogo acabou saindo em lateral aqui pro China cobrar pro Ceilândia. O Ceilândia tá muito mais confortável em campo depois desse 1-0. O Paranoá tá um pouco pilhado, tá errando muito passe tranquilo, né? Um passe que não erra. E às vezes as coisas não dão certo, né? Essa jogada do Isman no ataque. Na hora do domínio, a bola acabou quicando, atrapalhou ele, depois ele não teve sequência. E o Agnaldo já percebeu isso e vai mexer, parece que está conversando com dois jogadores ali já, vai ter mudança dupla no Paranoá. É, o João Paulo já está de olho ali, ó, o momento que o Thiago Santos está caído no gramado, goleiro do Ceilândia. O Marcelo Rudá já sinalizou ali, ó, tô de olho no tempo aqui para colocar nos acréscimos. Demorou um pouquinho ali para entrar o atendimento, agora já está ali o atendimento médico da equipe do Ceilândia, ajudando ali o goleiro Thiago Santos. Antônio, lembrando que o Thiago ficou dois jogos fora, né, por lesão, e hoje está voltando aí a jogar. Me parece que até é o mesmo problema que ele havia
ficado fora, né? Vamos ver se vai conseguir continuar em campo o goleiro alvinegro. E Antônio, um dos jogadores do Paranoá que vão entrar é o Rafinha, né? Que eu falei que acabou aquecendo quase o primeiro tempo inteiro. Então ele já tá ali na beira do campo, pronto para entrar. E eu vou confirmar quem é o outro nome do Paranoá. Rafinha mudou essa padrão no Paranoá, né? Ele entrou em todos os jogos. Ele é o 12º jogador desse time do Agnaldo Liz, na substituição quase certa. O Senad tem duas também, né? É sempre o Elbinho e o Edson Reis. Eles também saíram do banco em todas as partidas do Candangão. Tem esse status, essa alcunha de 12º jogador, esses três aí. Bola já voltou a rolar aqui no Abadião. Vai pra bola o China. Encosta ali o Cabralzinho. Ele prefere a jogada com o Clemente. Tentou a proteção. Briga pela bola ali o Wisman. Deixou pro Alanderson fazer a cobrança. Dedé vai ser pressionado ali pelo Romarinho e pelo Cabralzinho. Alanderson. Faz o corte Júlio César pro Cabralzinho dentro da área. Protege ali o Dedé. O Cabralzinho insiste. A bola não saiu. Saiu sim. Diga. O outro jogador que vai entrar na partida é o camisa 22, Norton. Então já Norton e também o Rafinha na equipe do Paranoá, que vem avançando ali pela esquerda. Walter Bala prende a bola, trabalha pelo meio, busca ali o Douglas Alemão, tapa de primeira. Tentativa do William Júnior, ajeitou, ficou sem espaço, agora bateu o Thiago Santos. Seguro faz a defesa do goleiro do Ceilândia. Primeira finalização do Paranoá efetiva no jogo, né? A gente tá com 17 minutos do segundo tempo, o time tá perdendo por 1-0, acabou tomando gol numa bobeira, mas também tá produzindo pouquíssimo ofensivamente nessa chegada aí. O William chutou bem, mas estava bem posicionado o Thiago, né? Bom goleiro. Júlio César, aí o Romarinho, marcação do Alanderson, tenta recuperar a bola pro Paranoá, acabou acertando ali as pernas do Romarinho e a falta tá marcada. E vamos pras alterações, João Paulo Nunes. Antônio, confirmando as alterações, subindo agora, saiu o camisa 10, William Júnior, entra o 19, Rafinha, e o Norton, com a 22, vai entrar no lugar do 8, Giovani. Portanto, saindo Giovani e William Júnior, entrando Rafinha e Norton, Danilo Queiroz. O Agnaldo vai tentar dar mais criatividade para esse time do Paranoá, né? O William, eu não achei que ele fez um jogo tão ruim assim, não. No primeiro tempo, ele foi quem mais tentou jogada diferente pelo lado do Paranoá. Giovani, volante, está amarelado. A entrada do Norton e do Rafinha tem um objetivo claro, tentar povoar um pouco mais o meio-campo, fazer o Paranoá ficar com a bola com qualidade. O Paranoá, embora tenha a bola no segundo tempo, é um time que está faltando um pouco mais de qualidade para construir a jogada. E o Ceilândia é um time bem traiçoeiro. E que chega pela direita. Tentativa ali do cruzamento do Kennedy. Pegou muito forte na bola. Foi direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Paranoá. Antônio, e ressaltando essa fala do Danilo, né, em relação ao William Júnior, é o jogador mais criativo do Paranoá e que mais deu assistências também nesse Candangão, né, com 3 assistências. Mais uma vez agradecer aqui o Márcio Rodrigues. Pessoal perguntando do Legião. E também do Unaí, já a gente fala um pouquinho, ia tentando chegar ali o Paranoá, a bola sobra com o Júlio César, tem a chance do contra-ataque, bola esticada na frente, falta do Douglas Alemão. O pessoal está perguntando se o Unaí volta para a disputa da segunda divisão esse ano, perguntando aqui também onde está o Legião, né? Falando aqui dos times do Rock, o pessoal falou bastante do Capital, perguntando aqui também do Legião, Danilo. O Legião é um time que tem um trabalho muito bom na base, né? Sempre tá jogando na segunda divisão, tá jogando com jogadores da base, tá fazendo um trabalho a longo prazo, não conseguiu ainda o resultado do acesso. O Unaí ficou fora, né, da segunda divisão do ano passado, foi um dos times rebaixados em 2022, acabou abrindo mão, mas na reta final mesmo de disputar a segundinha, tem a expectativa de voltar esse ano, né? O Unaí também já foi muito tempo Paracatu, né? Que era um time que dava muito trabalho também. Eu lembro até de uma semifinal, se não me engano, em 2019, que o Paracatu eliminou o Ceilândia numa fase de quartas de final, chegou na semifinal. É um time que costuma dar trabalho e o pessoal sempre lembra, né? Do Unaí também. A expectativa é que volte na segunda divisão. O Legião é uma equipe certa na segundinha. Aí, portanto, as informações aqui com o Danilo Queiroz pra você. Dedé recebe o zagueiro do Paranoá, já passamos de 20 minutos, segundo tempo de jogo, Ceilândia vai vencendo 1-0. Tentativa do passe ali à frente, falta já marcada em cima do Rafinha. Pede para o time avançar para ir para dentro da área, vai ter a chance de colocar a bola na área. Rafinha ouve ali a orientação do banco, né, o técnico Agnaldo Liz. Vai falando ali com ele, chama também o Norton.
Vão ficando os dois ali posicionados para cobrança. Enquanto isso, o Daniel Guerreiro está na área o Luiz Fernando, o Dedé, o Douglas. Vai chegando por ali o Wisman. Preocupação para o goleiro Thiago Santos. Ó, depois a gente confere aqui, o Juninho está dizendo que o Paracatu, o Ceilândia que eliminou o Paracatu. Deixa eu já levantar aqui, certinho. Tava na memória o Paracatu eliminando o Ceilândia, mas acho que foi isso mesmo. Já saiu da bola ali o Rafinha. Então é o Norton quem vai para a cobrança. Autorizou o árbitro. Norton colocou, bola na área, vai passando por todo mundo! Gol! É do Paranoá! Bate mais forte, emoção na torcida da Cobra Sucuri! Luiz Fernando! A bola passou por todo mundo dentro da área, mas não pelo zagueiro do Paranoá, que tocou de cabeça pro fundo do gol! E agora no Abadião, Ceilândia 1, Paranoá também 1! Danilo Queiroz. Gol para devolver a confiança do Paranoá, né? O Paranoá estava com dificuldade de construir jogadas, encontrou o caminho através da bola parada. Cruzamento perfeito. O zagueiro Luiz Fernando subiu muito bem, fazendo todo o uso da sua altura para empatar o jogo, devolver o Paranoá. Agora embolou de novo a tabela do Candangão, embolou de novo a situação aqui no Abadião. Alexandre vai colocando a bola ali para frente. A bola ganhou mais altura do que distância, briga ali o Romarinho, tenta colocar ali buscando o Clemente, afasta o Dedé, o Wisman, toca de primeira, Rafinha, tenta o lançamento pro Walter Bala, vem ali pela esquerda, já faz o domínio, evitou a saída pela linha lateral, vai pra cima da marcação, Walter Bala, prendeu, passa atrás, é pro Rafinha, o Douglas Alemão passou do outro lado, Rafinha tenta levar para colocar para dentro da área, antes do Daniel Guerreiro, o China toca de cabeça, briga ali o Rafinha. Bola saiu, lateral que favorece o Paraná. O detalhe do gol é com você, João Paulo Nunes. É, Antônio, o Ceilândia reclamou até de um impedimento, é com você primeiro. Tentativa ali do Isma, ajeitou de cabeça, Daniel Guerreiro, antes dele chegou ali a defesa cortando mais uma vez com China. Ameaçou ali o lançamento, ficou pressionado pelo Douglas Alemão, recupera o Paraná, o Isma briga, falta marcada. José Eliton subiu ali a bandeira e dando uma infração ali, portanto posse de bola do Ceilândia. Pode completar, João Paulo Nunes. É, a equipe do Ceilândia até esboçou uma reclamação de impedimento aí do Luiz Fernando, mas o gol que me pareceu legal e o Paranoá vibrou bastante e acho que foi um balde de água fria para a equipe do Ceilândia, né? Porque o Paranoá é apenas a segunda equipe que consegue furar o bloqueio defensivo do Ceilândia, né, jogando nas dependências do Gato Preto, né, a outra equipe foi o Brasiliense. E é um gol importante para o Paranoá na tabela, Antônio, porque o Ceilândia estava abrindo 4 pontos da equipe do Paranoá, né, restando apenas 9 a serem disputados. Então, com esse ponto, continua ali apenas um ponto do Ceilândia na frente, então deixa ainda tudo igual ali no G4. Thiago Santos buscando ali na frente o Romarinho. Douglas Alemão já recupera o Paranoá. Rafinha. Aí o Douglas tenta se livrar da marcação. Perdeu a bola ali na sequência, mas foi com falta. É o que indicou Marcelo Rudá. Felipe Ferreira está aqui com a gente também. Está aqui com a gente a Fernanda Portela, o Fabiano, o Antônio Papai também está por aqui. Eliane Barbosa, Carlos Eduardo, José Humberto lá de Paracatu já acompanhando o jogo aqui com a gente. Obrigado a todos vocês que vão chegando, participando da nossa transmissão. Obrigado, Rafael, pelo elogio. Até voltando a essa questão do Paracatu, né? O jogo que eu estava me referindo, na verdade, foi de 2019. Não foi nem contra o Santos, não. Foi contra o Brasiliense, aqui no mesmo Abadião. O Paracatu, na semifinal, quase aprontou para cima do Brasiliense. Foi um jogo que foi muito brigado. Eu lembro muito bem que o Paracatu ficou bem próximo mesmo de eliminar o Brasiliense, mas acabou caindo. Foi o jogo de 2019, da semifinal do Candangão. Pedro Bambu, acionando ali o Paulinho, vem pela direita. Paulinho, marcado ali pelo Walter Bala. Já faz o passe atrás, vai trabalhando o Ceilândia. Kennedy tentou a bola, buscando ali o Júlio César, até a chance do chute. Limpou a marcação, Romarinho!
Pareceu repetição do lance anterior, quando teve uma chance parecida. O Romarinho bateu por cima do gol, tiro de meta para o Paranoá. O Romarinho voltou para o jogo, né? Já é a segunda boa oportunidade que ele tem de finalização. Dessa vez a bola veio certinha, veio rolando perfeitamente no gramado. Ele ajeitou o corpo, acabou pegando mal na bola. Curioso é que os dois gols dos dois times saíram no momento que os times não estavam assim tão bem, né? O Paranoá estava com dificuldade de construir, encontrou na bola aérea. O Ceilândia, no início do segundo tempo, encontrou o gol num erro do time do Paranoá. Os dois times vão ter que se organizar, né? Está faltando ainda essa organização para conseguir o jogo, o gol em jogada trabalhada, né? Tanto o Paranoá quanto o Ceilândia estão pecando nessa situação. O pessoal está esperando ali, o árbitro está conversando com os jogadores dentro de campo, dando orientações. E o goleiro Alexandre está ali para recolocar a bola em jogo. É, Antônio. Diga, João Paulo. Esquentou um pouco o clima aqui nos bastidores. É um dos donos do Paranoá, o Kleber, estava assistindo o jogo ali da porta do vestiário do Paranoá. Aí tinha um pessoal do Ceilândia também aquecendo ali atrás, então teve umas reclamações ali e o árbitro pediu para que o pessoal do Paranoá entrasse dentro do vestiário e não ficasse ali na porta. Bola já está rolando de novo, Júlio César colocou para dentro da área, forte demais, Alexandre ficou com a bola. Aí o goleiro do Paranoá. Despacha a bola lá pra frente, vai subir o Daniel Guerreiro, antes dele o Euler. Na sobra o Walter Bala, briga, fica com ela, sobra do Norton. Aí o Fernandinho. De novo o Norton. Busca o passe à frente, Rafinha, distribui com o Fernandinho, mais uma vez ali pela esquerda. Não evita a saída pela linha lateral, posse de bola do Ceilândia. Já passamos de 28 minutos, segundo tempo de jogo, tá tudo igual no Abadião de novo. Ceilândia 1, Paranoá também tem 1. Michael, grande abraço pro Michael também, perguntando se tem presença das duas torcidas no Abadião, sim. Uma boa presença, tanto da torcida do Paranoá quanto da torcida do Ceilândia. E as duas torcidas cantando aqui bastante desde o início do jogo, né, Danilo? Uma festa bonita. É legal, né, quando a gente tem essa oportunidade de dividir o estádio para as duas torcidas, né, que no Abadião tem essa questão e o Paraná está chegando. Rafinha, o passe para trás ali saiu errado do Rafinha. O Alanderson conseguiu corrigir. Buscou na frente o Douglas Alemão, que volta até o Dedé. E ficou sentindo o Alanderson, hein? O árbitro já pede ali a entrada da marca, o Alanderson fez o passe ali. Parece cãibras, né? Já dá aquela perna que fica dura ali. E agora você já vê ali a ajuda do Douglas Alemão, realmente aquele sinal de cãibras. E já vai ter alteração no Paranoá. Paranoá já chamou alguém ali para entrar no jogo. É, só vou confirmar aqui, Antônio. Também vem mexida pelo lado do Ceilândia, viu? Vem aí Matheus Nolasco e Edson Reis. Então já mais uma alteração no Paranoá e as primeiras do Ceilândia. A gente vai ficar de olho aqui. João Paulo Nunes vai trazer informação pra gente enquanto segue ali o atendimento pro Alanderson. Camisa número 15 da equipe do Paranoá. Jogo parado pelo árbitro Marcelo Rudá. Vamos primeiro com as alterações do Ceilândia, João Paulo Nunes. É, vai subir a placa ali, né? Primeiro vamos aguardar aqui a subida da placa. Sai com a camisa número 10, o Cabralzinho, entra com a 9, o Edson Reis. Agora vamos ver quem sai para a entrada do Nolasco. Então sai com a camisa número 11, o Clemente, entra com a 19, o Nolasco. Então Edson Reis e Nolasco entrando no lugar de Cabralzinho e Romarinho. As duas alterações do Ceilândia, Danilo. É, a plaquinha tentou enganar a gente, né? Que na verdade o Nolasco vai jogar na posição do Cabralzinho e o Edson Reis vai jogar na posição do Clemente, né? O Cabralzinho estava bem, eu tinha achado que ele tinha voltado bem pro segundo tempo. Se quiser confirmar a substituição do Paranoá aí, João, tá contigo aí. É, subiu a 2, mas na verdade o Alanderson era 15, não é isso? Isso. É, mas foi ele mesmo que saiu e entrou o 17, André. É, o André é volante, né? Vamos ver como é que ele vai se posicionar nessa lateral direito. O Alanderson tá saindo mais por questão física, né? Ele tá realmente sentindo essa questão da câmera, tava pendurado também. É, o Agnaldo já perdeu o Giovani para a próxima partida, tá tentando fazer uma mudança de precaução. Agora falta ali no meio de campo em cima do Isman. Aí o Rafinha para cobrança.
ajeitou ali o Rafinha. Sai jogando curtinho ali com o Douglas Alemão. Busca a jogada com o Norton. Tem espaço ali na esquerda, vai avançando. Agora prende. Olha para dentro da área, passagem do Fernandinho. Boa bola do Norton. Vai o toque para trás, a bola desviada no meio do caminho pelo Badjuga. Ia sobrando para o Rafinha. Se o Badjuga não aparece por ali, era uma grande chance para o Paranoá, que vem de novo com o Norton. Walter Bala devolve a bola até o Norton. Mais uma vez a bola para dentro da área, agora com o Isma, toca de cabeça, já subiu a bandeira, impedimento no ataque do Paranoá. Que chance boa teve a cobra Sucuri, Danilo. É, o Badjuga, como você falou bem, foi primordial, né? O Paranoá está conseguindo entrar um pouco mais na área do Ceilândia, está faltando desde o primeiro tempo, né? O erro persiste, os times estão com muita dificuldade de encaixar aquele último passe, né? De fazer a definição. O Ceilândia até conseguiu duas vezes, mas o Romarinho acabou desperdiçando. O Paranoá chutou pouco no gol, né? Está conseguindo um empate por causa daquela bola aérea, mas é um time que chutou pouco no gol, está tentando mudar um pouco a postura com o meio de campo mais povoado e vai tentar novamente. Vai chegando agora com o Rafinha pela esquerda. Chega a marcação em cima dele. Ele esticou a bola demais. O Euler chegou por baixo ali rasgando. O Rafinha ficou sentindo, o árbitro deu tiro de meta que o Ceilândia já cobrou. Aí o Romarinho. Volta a bola até o China. Vai carregando ali o Júlio César. Tentou passar a frente para o Edson Reis. Chegou o Luiz Fernando por baixo e cometeu a falta segundo o árbitro. Falta que favorece o Ceilândia. Uma falta frontal ali, perigosa, contra o Paranoá. Antônio, o Rafinha segue caído aqui na beira do campo. Né, e os jogadores do Paraná que estavam aquecendo e jogaram a bola no campo de propósito para ver se o juiz parava, né, para atender o Rafinha. Mas não adiantou. Depois o Ceilândia acabou tirando a bola e o jogo seguiu. E o Rafinha já levantou. E mais duas mexidas agora pelo lado do Gato Preto. Vamos acompanhar então mais duas trocas no Ceilândia. Enquanto isso a gente já vê ali os jogadores se preparando para a cobrança. Vamos ver se a alteração vem agora ou depois da cobrança aí. Tá por ali o Pedro Bambu. Capitão do time se preparando ali. Tá também o China. Vamos ver quem é que vai para a batida da falta. Vem aí Railson e Albinho. Marcelo Rodá conversa com os jogadores ali que estão dentro da área, vai autorizar a cobrança. Já apitou o árbitro. Preparou ali o China, mas quem vai para a bola é o Pedro Bambu. Pegou muito embaixo, a bola vai por cima. É apenas tiro de meta para o Paranoá. E agora sim as mudanças, João Paulo Nunes. É, sai com a camisa número 20 o Romarinho e entra com a 17 o Railson. Agora aguardar quem sai para a entrada do 18 é o Binho. Então sai Romarinho para a entrada do Railson. E sai com a 7 o Kennedy, para a entrada do 18 é o Binho. Muda todo o seu ataque, seu meio para frente ali, o Ceilândia, Danilo. É, o Adelson também já gabaritou, né? As duas substituições que ele faz sempre, colocou o Elbinho e o Edson Reis em campo, né? Nos 5 jogos, agora nos 6 jogos do Ceilândia, eles saíram do banco de reservas. Tá tentando oxigenar o ataque, né? E é bom até gravar isso que eu vou falar, que é muito raro de acontecer, mas o Romarinho fez um jogo abaixo, né? Ele teve oportunidades, acabou não aproveitando, um jogador que é sempre muito efetivo. Dessa vez ele teve chances, né? Não dá para dizer que ele não teve boas oportunidades, acabou finalizando mal, principalmente essas duas do segundo tempo, fez um jogo abaixo. É bom colocar um sangue novo para ver se o Ceilândia consegue se movimentar mais no ataque e ser mais efetivo, né? Contando a efetividade tanto do lado do Ceilândia quanto do lado do Paranoá. Wagner Del Mondes, João Gonçalves estão aqui com a gente, João Vitor também, muito obrigado. Lembrando aí de deixar o seu like, hein? Já temos quase 800 pessoas simultâneas. Nossa meta de 500 likes está longe, hein, gente? Tem um tempinho aí. O jogo tá bom, mas vai rapidinho aí. Deixa o seu like para a gente seguir mostrando cada vez mais o nosso Candangão BRB 2024. Antônio, vem mais duas mexidas pelo lado do Paranoá. Já você confirma. Vem o Norton tabelando ali com o Rafinha. Carregou para o meio, tentou a devolução, mas o Norton não tinha ido. E a bola fica tranquila para o Ceilândia. Diga, João Paulo. Então vem com a 18, Gabriel Costa, e com a 21, Lopeu. Então agora confirmando a saída do 7, o Isma, para a entrada do 18, Gabriel Costa. E vamos ver quem sai para a entrada do Lopeu. Imagino que seja o Daniel Guerreiro. Isso mesmo. Sai o Daniel Guerreiro com a 14 e entra o 21, Lopeu, né? Nos reforços do Paranoá, que chegou já com o campeonato rolando.
E essas mudanças na cobra sucuri, Danilo? É, o Agnaldo está adotando a mesma tática do Adelson, está tentando oxigenar o ataque. Realmente, os dois que saíram, tanto o Isma quanto o Guerreiro, não fizeram um bom jogo, né? Ficaram muito abaixo do que eles já apresentaram nesse candangão. O Daniel, ele é muito jogador de segundo tempo, né? Ele consegue normalmente entrar e movimentar. Teve essa oportunidade como titular, realmente acabou não aproveitando. Vai colocar sangue novo para tentar surpreender nesse finalzinho aí. Mas, em termos táticos, os dois times vão ficar com o mesmo desenho. Norton. Brigalinho Nolasco, recupera a bola para o Ceilândia. Paulinho devolve com o Nolasco, faz o passe pelo meio, passe saiu errado. Douglas Alemão colocou a bola na ponta, buscando ali exatamente a participação do Lopeu. Vem pela esquerda Lopeu, para cima da marcação do Euler. Lopeu gingou de um lado para o outro, o passe pelo meio, a bola desviada pelo China. Sai jogando o Ceilândia. Aí o Nolasco. Chega o Norton na marcação, ele prende, tenta levar a bola para a direita. Passa à frente, apareceu ali o Fernandinho, faz o corte, recupera a bola, avança mais uma vez o Paranoá. De novo vai carregando ali o Lopeu, para cima da marcação, chega bem ali para fazer o corte. Tocando na bola a equipe do Ceilândia. E o Edson Reis ali ficou caído, o árbitro parou o jogo. Pede a bola ali o Pedro Bambu. Para recolocar a bola em jogo. Já vamos com 37 minutos. Segundo tempo de jogo, está tudo igual, 1-1. Ceilândia vai chegando a 13 pontos, Paranoá a 12. Paranoá vai se igualando ao Gama, que joga amanhã. Enfrenta o Santa Maria lá no Bezerrão. Outro jogo de amanhã. Ceilandense e Planaltina. Badiuga. Railson. Na tabela ali com o Nolasco, volta a bola até o Badiuga. China. Badiuga, volta o jogo até o Euler. Sozinho ali no círculo central, Rafinha vai chegar na marcação. Ele toca para o Badiuga. Chega para pressionar ali o Lopeu. Badiuga leva a bola para o campo de ataque. Tenta o passe à frente para o Edson Reis, tentou bloquear. Consegue o passe para o Railson. Pro China, vem pela esquerda, o cruzamento, a bola por baixo. Luiz Fernando para fazer o corte, coloca a bola para escanteio. E o Pedro Bambu vai ali para fazer a cobrança. Antônio, quem estava ali para tentar finalizar na área era o zagueirão Badiuga, né? Deu um de zagueiro artilheiro ali, por pouco a bola não sobrou para ele. Aí o Pedro Bambu já colocou bola na área, tira a defesa. Insistiu ali o Fernandinho, afasta da área, Walter Bala toca, ela vai ficar de graça ali pro Railson. Despacha a bola pra frente. Aí o corte, André. Lopeu, chega a marcação. Antecipou bem ali o China, tocou na bola. É lateral que favorece o Paranoá. É, Antônio, eu apurei junto com a assessoria do Paranoá, né, sobre a improvisação do André na lateral direita. O Douglas Rato, que foi jogador que até começou como titular da lateral direita do Paraná, né, está tratando uma lesão e ficou até de fora também, né, do banco de reservas. Então, por isso, o técnico Agnaldo, né, improvisou o André. O André que foi titular na ótima campanha do Paraná, né, no Candangão 2023. Douglas Rato está aqui na arquibancada, do nosso lado aqui. Isso que eu ia comentar, ele está bem aqui do lado assistindo o jogo, né? Realmente é um jogador que faz falta, ele é titular nessa equipe do Paraná, né? Acabou ficando fora por lesão mesmo. Vai tentando sair mais uma vez o Paranoá. Tentativa do passe, deu certo com o Lopeu. Vai para cima da marcação do Badiuga. Esticou demais, a bola sai. Lateral que favorece o Ceilândia. Recebeu o passe ali do Gabriel Costa. E o Ceilândia já sai jogando. Aí o Júlio César. Railson. Chegou o André na marcação, fez o corte. Reclamou com o time ali o André. Vai chegando o China para recolocar a bola em jogo. China. Tentativa ali de domínio do Railson. Acabou não conseguindo segurar a bola. O André já cobrou o lateral. Era para o Lopeu. O corte do Badiuga caiu nos pés do Rafinha. Lopeu recebe. Se livra da marcação. Tenta o passe pelo meio. Deu certo com o Walter Bala. O Fernandinho vai ali na esquerda. Walter Bala prendeu. Olha para o meio. Busca ali o Rafinha. Faz o domínio. Tem atrás o Luiz Fernando. Foi bloqueado ali pelo Edson Reis. Perdeu a bola. Nolasco ficou com ela. Abre a jogada. Quem vem chegando por ali é o Elbinho. Tenta se livrar da marcação.
Chega rasgando ali o Fernandinho, a bola sobra com o Pedro Bambu. Abre a jogada. Avança o Ceilândia mais uma vez com o Nolasco. Vem ali pela ponta direita, olhou para a área. Bola desvia na marcação, é escanteio para o Ceilândia. Tem a chance de colocar essa bola na área. O Gato Preto, 41 minutos. O jogo está passando rápido demais. Jogo bom é assim. Já passamos aí de 300 likes, hein? Obrigado. Vamos lá, vamos seguir dando like aí. Até a gente chegar em 500. Já autorizada a cobrança. Vem bola para a área do Paranoá. Sobe Lopeu, faz o corte. Gabriel Costa vai ficar com a sombra. Faz o domínio. Raílson por baixo, consegue fazer o corte, mas chegou pelo alto ali com o braço. Empurrando foi o que indicou Marcelo Rudá. A posse de bola é do Paranoá. Luiz Fernando ajeita ali para cobrar. Lembrando que o Paranoá já fez todas as alterações e o Ceilândia tem mais uma. Vai carregando ali o Dedé. André. Gabriel Costa tentando a devolução ali. Linda jogada do Gabriel Costa. Chapeuzinho ali. Pelo meio. André recebe de novo. Estava pedindo na frente ali o Norton, mas o André não devolveu. Luiz Fernando. Fernandinho recebe na esquerda. De novo Luiz Fernando. Alexandre. Dedé. Despacha a bola para frente. Vai subir ali para brigar o Lopeu. Quem toca na bola é o Badjuga. Sobra do Paulinho. Chega rasgando, coloca a bola pela linha lateral. Aí o André. Lopeu encostou por ali. Ele prefere jogar curto ali com o Douglas Alemão. Tenta a tabela com o Gabriel Costa. Deu certo a jogada. Aí o Alemão tenta levar para a linha de fundo. Bola batida ali em cima do Badjuga. E aí ele chegou por baixo cometendo a falta. E o Marcelo Rudá já vem ali com o cartão amarelo na mão. Vai sair o cartão ali, portanto, para o Douglas Alemão. Só esperando ali o jogador levantar o Marcelo Rudá, mas o Douglas Alemão então vai receber aí o seu cartão amarelo aos 43 dessa segunda etapa. O Márcio Rodrigues perguntando o jogo de amanhã aqui da FFDF TV, Santa Maria e Gama. Vamos transmitir Santa Maria e Gama ao vivo lá do estádio Bezerrão para você acompanhar aqui com a gente. Douglas Alemão ainda não se levantou. O Júlio César já está tudo ok ali com ele. E o árbitro segue esperando o jogador do Paranoá, que agora sim se levanta e recebe o seu cartão. E ó, momento do amor aqui no FF da FTV. O Zé Silva está à procura de uma namorada, de preferência aposentada. Então, aqueles Correios do Amor que tinha muito nas rádios, né, Danilo? Estamos resgatando esse momento. A gente pode fazer esse serviço também, né? Toda rodada agora, tentar juntar um casal aí nas arquibancadas também, por que não? Bola saiu ali, lateral que favorece o China. Corte do Alemão. Nolasco, briga ali pela sombra, vai para cima da marcação, saiu lateral para o Paranoá. Vamos chegando a 45, João Paulo, temos acréscimos? Vai subir, subiu a placa agora, Antônio, 6 minutos de acréscimos. Vamos então até 51 na segunda etapa. Desvio ali do Gabriel Costa, brigou o Lopeu, foi falta em cima do Gabriel Costa. O jogo já está parado. Princípio de discussão ali do Lopeu. Badjuga está ali conversando com ele. Marcelo Rodar chega também para bater um papo ali com os jogadores. E o André já posiciona a bola ali para cobrança. Vai para a bola o André. Despacha a bola para frente. Badjuga sobe mais alto, faz o corte, mas a bola cai com Rafinha. Já viu a passagem do André. Preferiu levar para o meio, inversão da jogada. Bola para o Fernandinho. Chega ali para fazer o domínio.
Tem marcação do Elbinho em cima dele. Faz o giro de um lado para o outro. Levou para a linha de fundo, cruzamento por baixo! Para fora! O Rafinha chegou ali no carrinho disputando por baixo o bate-rebate. Quase essa bola vai na direção do gol. É tiro de meta para o Ceilândia. Bola perigosa, né? Às vezes nesse bate-rebate ela toma um rumo diferente, acaba enganando o goleiro Thiago Santos. Então uma finalização assim efetiva, mas assim, uma jogada que às vezes pode, de tão simples, se tornar perigosa. Aí o Gabriel Costa faz o domínio. Bola pro André. Não deixa sair pela linha lateral, mas o China chega e coloca para fora. Vai pro arremesso o André. Desvio do China. Bola cai com o Nolasco, tenta fazer o domínio, marcação do Norton em cima dele, recupera a bola para o Paranoá. Douglas Alemão, escorregou, sobrou para o Edson Reis, carregou a bola para o meio, trabalha com o Pedro Bambu, chega a marcação em cima dele, Júlio César, abre a jogada, Railson, já olhou para o meio da área, o passe para o Nolasco, não passa pelo Alemão, já distribui ali com o Rafinha, chance do contra-ataque para o Lopeu, estava à frente. Impedimento marcado no ataque do Paranoá. Esse bem aqui na nossa frente, né, Danilo? É, esse aqui até daqui de cima podia levantar a mão aqui e marcar. Ele estava um pouquinho à frente mesmo na hora da corrida. É, foi igual o Daniel Guerreiro naquele início do segundo tempo, né? Ele adiantou um pouco a corrida, acabou ficando na frente mesmo, impedimento bem marcado. Briga pela bola ali o Railson, consegue colocar no chão. Trabalha pelo meio, Júlio César. Toca com o Pedro Bambu. Walter Bala chegou na pressão. Ele faz o passe, Nolasco busca a participação do Paulinho. Nolasco encosta de novo, devolução para o Paulinho ali na entrada da área. Chega Luiz Fernando, faz o corte, trabalha a bola já buscando ali o Lopeu à frente. Ele contra o Euler, chega por baixo o zagueiro do Ceilândia, coloca a bola pela linha lateral. Vai chegando ali agora o Fernandinho, vai recolocar a bola em jogo. 48. O jogo vai até 51 na segunda etapa. Coloca a bola para frente ali, Lopeu. Tenta fazer a proteção, busca o passe atrás. Deu nos pés do Nolasco, ele faz o giro. O Norton toca na bola. Segundo o árbitro ali, com falta. Aí o Euler chegou ali. Que situação, foi ele foi puxar ali o Lopeu. Puxou o Marcelo Rudá junto. E ele mesmo vai recolocar a bola em jogo. Despacha a bola para frente. Tentativa ali do desvio. Luiz Fernando faz o corte. Gabriel Costa. Aí o Rafinha, falta já tinha sido marcada ali em cima do Gabriel Costa. Dedé. Aí o Rafinha recebeu do André. Gabriel Costa, encosta, tapa de primeira, linda jogada do Gabriel Costa, colocou na frente, o China insiste na marcação, ele vai para cima do Badjuga, insiste, Gabriel Costa contra quatro jogadores do Ceilândia, perdeu a bola, Nolasco, por baixo Rafinha, tocou na bola, segundo o árbitro, a sobra do Norton, limpa a jogada, de novo Rafinha, bola saiu forte demais, o Paulinho rasga ali, coloca a bola para frente, 49, o jogo vai ficando cada vez mais nervoso nesse finalzinho aqui, no estádio Abadião. Chegou ali o Edson Reis disputando a bola com o Dedé. Coloca pela linha lateral. Pastor Wanderson, parabéns para todos os repórteres pelo nosso dia. É verdade, ontem, dia do repórter, um grande abraço a todos. E ele lembrando aqui do saudoso Marcelo Ramos. Fica então a nossa homenagem aqui nesse dia para o Marcelo Ramos. Um grande nome realmente aqui do nosso jornalismo esportivo no Distrito Federal. Olha o André, colocando a bola para frente. Busca ali o Walter Bala, desvia de cabeça. Bola sobra ali para o Euler, sozinho. Walter Bala chega agora. Júlio César tem espaço, vai avançar para o campo de ataque. Abre a jogada para o Railson. Tenta o domínio, já colocando na frente ali do André. André insiste, toma a frente. Recupera a bola, Gabriel Costa. O Rafinha pede pelo meio, bola para ele. O tapa de primeira para o Lopeu, vem pela direita. O Júlio César vai chegar na marcação, antecipa e faz o corte. Aí o Railson põe a bola no chão. Já leva o Ceilândia para o campo de ataque mais uma vez. Tenta o lançamento. Dedé faz o domínio. Vamos chegando ao finalzinho do jogo.
Vamos nos aproximando de 51 minutos. Aí Badiuga, Nolasco. Paulinho passou, Nolasco prendeu, agora sim aciona o Paulinho pela direita. Devolve com o Nolasco, tenta levar para a linha de fundo. Fernandinho briga, recupera a bola para o Paranoá. Apita o árbitro! Fim de jogo no Abadião! Ceilândia 1, Paranoá também 1. Danilo Queiroz, a sua análise do jogo. Tivemos um jogo decisivo, né? Valia vaga, valia um posicionamento bem posicionamento melhor dentro do G4. Tivemos festa das torcidas, tivemos muita vontade em campo, mas faltou criatividade, né? Tanto o Ceilândia quanto o Paranoá pecaram muito na questão ofensiva no jogo, desperdiçaram boas oportunidades quando criaram, as duas defesas estavam bem posicionadas e acaba criando um bololô na tabela do campeonato, né? Esse resultado só é bom para o Capital, que é líder agora com 16, consegue abrir 4 pontos do Ceilândia, e para o Brasiliense, né, que ganhou na rodada, já conseguiu embolar um pouco mais o campeonato. Está chegando perto do Paranoá, né, que acabou estacionando. O Ceilândia também começa a ficar um pouco mais próximo desses times que estão no bolo, né? Uma curiosidade desse campeonato é que os times de cima, os 5 primeiros colocados, só perdem ponto para eles mesmos, né? Mais uma vez aconteceu aqui no Paranoá. Está chegando aí o autor do gol do Paranoá, convidado do João Paulo aqui na FF da FTV. Estamos aqui com o zagueiro Luiz Fernando. Luiz, né, no seu terceiro jogo, você já conseguiu balançar as redes com a camisa do Paranoá, né? E a importância do Paranoá não perder pontos também para as equipes lá de cima, né? Não ganhou, empatou os 3, mas também não perdeu nenhum, né? Então, você acha que isso também é importante para a equipe da Cobra Sucuri? Pô, feliz, agradecer a Deus aí pelo gol, por ter me capacitado, por ter feito uma partida boa. A gente vem se cobrando bastante, eu particularmente, pela minha estatura, primeiramente defender, mas eu procuro sempre ajudar o pessoal lá na frente. Hoje eu fui feliz, mas a gente veio com o objetivo de pontuar. A gente sabe que o campeonato é muito difícil e dentro de casa a gente tem que fazer nosso papel e fora a gente tem que pontuar. Hoje pontuamos e a gente continua firme na briga. Obrigado, Luiz. Boa sorte restante do campeonato. Valeu, obrigado. Então, esse foi o zagueiro Luiz Fernando, né, autor do gol do Paranoá. Então, jogo aí no final, né, Antônio? O Ceilândia, relembrando também, não liberou jogadores para falar com a nossa equipe de reportagem. Maravilha, portanto fica aí o registro, né? Ninguém do Ceilândia conversando com a gente hoje, mas a gente segue aqui analisando este jogo. Temos agora o Capital com 16 pontos, Ceilândia 13, Gama e Paranoá com 12, e o Brasiliense ali na cola chegou a 10. Então vai tudo embolado ali para a sétima rodada para frente. Lembrando que o Gama ainda joga amanhã, Santa Maria e Gama, com transmissão aqui da FF da FTV, Danilo. O Gama pode acabar virando o segundo grande, o terceiro, né, na verdade, grande vencedor dessa rodada, né? Porque se ganhar, vai se isolar na segunda posição com 15 pontos. Vai abrir 5 do Brasiliense, que é o primeiro que está fora desse G4 do Candangão. E na tônica desse campeonato tem tudo para ganhar, porque os times de cima só perdem ponto lá para eles mesmos, né? Tava até repassando aqui as derrotas e os empates de Capital, Ceilândia, Gama, Paranoá, Brasiliense, foram sempre contra esses times. Eles não vacilam contra as equipes de baixo e mostra muito como esse campeonato já está embolado, já está com a briga definida, né? Realmente esses 5 tentou se não mudar nada nessas próximas 2 rodadas, né? Porque o Samambaia também já ficou um pouco mais para trás, o Ceilandense tem a oportunidade de colar, mas enfim, os times que vão brigar por semifinal já estão um pouco mais definidos, já estão um pouco mais em cima. Hoje ficou um jogo muito brigado, né? Os times faltou um pouco, tanto o Ceilândia quanto o Paranoá serem um pouco mais efetivos, eles acabaram pecando demais. O Paranoá chutou pouquíssimas vezes no gol. Aproveitou aí o 1,92m do Luiz Fernando para conseguir arrancar esse empate no Abadião, que acaba sendo melhor para o Paranoá, já que o Ceilândia teve chances mais efetivas dentro do jogo, que acabou perdendo. Mas assim, em termos de partida, ao longo dos 90 minutos, esse empate justíssimo e deixa o campeonato bem embolado, né? A gente vai ter muita emoção nessas últimas rodadas aí. O Gama tem uma oportunidade de disparar amanhã, mas pelo menos 2 vagas vão estar bem abertas aí até o final. Maravilha, lembrando então os jogos da próxima rodada das duas equipes. O Ceilândia vai visitar o Samambaia lá no estádio Rorizão, na sétima rodada. E o Paranoá será visitante diante da equipe do Gama, no estádio Bezerrão. Os jogos estão previstos para acontecer no próximo sábado. Os times ainda têm alguns dias aí para confirmar as datas, né? Então você fica acompanhando o site da FFDF, a Federação de Futebol do Distrito Federal, para saber tudo certinho, pegar as informações com a gente. Danilo Queiroz, obrigado mais uma vez. Obrigado, meu amigo. Amanhã vamos estar juntos de novo aí nesse Santa Maria e Gama. Um prazer estar sempre com você, com João Paulo Nunes e com essa audiência qualificada da FF da FTV.
Maravilha, agradecendo então o João Paulo Nunes também aqui na nossa transmissão, Danilo Queiroz, nossa equipe técnica, com José Ricardo, Lázaro, Maxwell Luciano, Josemar Júnior. Muito obrigado a você pelo carinho, pela companhia, pela audiência aqui nesta tarde de sábado, acompanhando mais um grande jogo do Candangão BRB 2024. Eu sou o Antônio Lacerda, vou ficando por aqui, fique com Deus e até a próxima. Tchau.